Senhoras e senhores, estamos no ar, mais uma quinta-feira. Estamos sobrevivendo, Sormani, contra todas as macumbas, é... contra e todas as... o trânsito as... De São Paulo o trânsito, também. Sormani Sério? reclama do trânsito. Estamos ao vivo, mais uma quinta-feira aqui no Deus Zebra Você aí, é sempre um prazer ter você assistindo a gente, seja no canal de cortes ou no canal do Ao Vivo. Semana passada estivemos com o Miller aqui, Exatamente. deu um, um estouro de audiência, Sormani. Graças a Deus. Né? Foi uma entrevista e tanto. Bom, beijo para quem tá nos acompanhando agora nesse momento. Vamos falar do nosso convidado. Aqui. Então, na semana passada a gente teve um craque que jogava na frente. Hoje nós temos um Capitão América. Temos um, um cara que é ídolo é. do Sormani. O Sr. Mani estava aqui tietando. Uma salva de palmas para Edu Dracera, Edu Dracera. É, Esse cara. Baseado. Você sabe que ele tem quatro Obrigado. títulos brasileiros, né? Você sabia disso? É um pelo Corinthians. Um pelo Corinthians, dois pelo Palmeiras e um pelo Cruzeiro. Quatro. Quatro. O cara, cara não é fraco, hein? Tem duas Copas do Brasil, uma com o Cruzeiro e uma com o Santos. A, a, a o Cruzeiro foi aquela que roubaram o Corinthians, não? Não, ah, 2003. Mas isso não existe, isso é, isso é ficção. É. Co ficção, Corinthians. Mas não, imagina! Mas, esse é, ano. Jesus é, é do céu! <laughs> esse mas, mas, ano. Pô, é, esse pênalti aí do, do jogo o do pênalti. Coritiba não foi. Que, como não foi? O pênalti contra o Flamengo que não deram na final da Copa do Brasil também você ficou revoltado até o, se até Aquele. o Sormani achou que foi pênalti pro Corinthians só falta o Milton Neves, galera, estamos chegando e mais um Deus Cast você pode também fazer parte da família DP Esportes, é isso mesmo meu querido Rodrigo, um abraço pra você que tá acompanhando a gente aí em Ribeirão Preto a DP Esportes aí, voando baixo nos palpites online na internet, é só você acessar o Instagram e lá no no, no Nosso DP Esportes Bet, arroba DP Esportes Bet. Você pode fazer suas, seus palpites. Tá chegando a Copa do Mundo, vai ter palpite do Dracena pra Copa do Mundo. Claro. Já jogou contra todo mundo que tá lá, já deu baile em todo mundo que tá lá. É só você fazer o seu palpite. E se quiser ser um colaborador, pode ser um colaborador também. Manda mensagem lá que você pode fazer um dinheirinho extra aí, porque hoje em dia não tá fácil, Sr. Não tá fácil, né, do Dracena? Verdade. verdade. Boa noite, o um prazer tá com você. Eu, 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 o Fábio. É que a gente sabe que hoje é, a gente precisa da ajuda das pessoas, né? Sempre, né? Precisamos. Ainda hoje, mais ainda, né? E, então, pessoal, aí vamos ajudar, vamos, vamos fazer um dinheirinho ali. É, né? é bom, pô, é bom. final do mês, né? O a já tá família, rico, né? então ele é, não tá preocupado. Não, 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 a riqueza está do outro lado da mesa, né? Mas trabalhou, hein? De saúde, né? É, não, não, graças, é, a, graças é, a Deus, saúde. graças a Deus. De saúde e trabalhou. Um atleta, um atleta exemplar, Edu, prazer estar com você de novo, né? Você sabe o carinho que eu tenho claro. por você, uma admiração que eu tenho pelo, pela, pela sua carreira, pela sua família, pelo seu irmão, o Renato, grande amigo meu também, mas é. trabalhou. Não veio nada, nada chegou, não. nada caiu no colo. O Edu é da não, época não. do Guarani lá, Sim, né? Sim, dormia lá no estádio. Embaixo da arquibancada. Da arquibancada. Foi... Mas eu falo o seguinte, foi muito bom para mim, sabe, Fábio? Foi um aprendizado que está é, servindo até hoje, sabe? Eu sinto até falta hoje em dia fazer meu de. A gente chegando lá com sonhos a ser realizados, né? Hoje em Porque... dia é tudo muito fácil, né? É, a gente não tinha esse negócio hoje, celular, tinha um orelhão, era, Nutricionista. Uma briga, era uma briga pra ficar ali perto e do lado do orelhão. Não tinha, não tinha. Quem é né? que discutia seus contratos? Teu pai é lá? Sim, meu pai sempre foi meu pai assim, né? Aí, quando eu cheguei no Guarani, eu cheguei com 13 anos de idade. Aí sai de casa hein? com 13 anos de idade e fui pra Campinas morar numa cidade grande. Mas fui atrás do meu sonho. E aí, quando a minha mãe chegou lá no, no, no alojamento, ela queria me levar embora. Falei, você não vai ficar aqui, não. Né? Tratado tá no leite com pera da mamãe. Não, não, não. Graças a Deus, a gente veio no, de uma família classe média. Nunca, graças a Deus, nunca faltou nada. Mas também nunca a gente esbanjava. Não, claro. Mas o que eu quero dizer e, é, aí, é o carinho, né? E, Ali, não, é... não, e aí, você chega, você vai dormir debaixo do, do arquibancada num alojamento grande, grandão assim, né? E a gente apelidou de Pombal, né? E aí era um Pombal e aí parecia uma churrasqueira. A gente dormia no, no Nas grelhas. Né? <laughs> né? Não, no forno. Não, no beliche de tijolo. Então danado. era de tijolo... Por isso falava... Eu, ah, tá. Parecia pô, uma bom. churrasqueira... É, yeah, é, e é de alvenaria né... De alvenaria... E quem, quem, e quem chegasse novo... Dormia em cima... Porque era um frio danado... Uma claridade... Cinco horas da manhã já estava clareando o dia... E você tinha que dormir de coberta e de agasalho... E quem já era os mais velhos... Já dormia embaixo... Colocava um lençolzinho ali... Para não passar o frio... E também não a claridade... E aí foi... Aí um armáriozinho de um metro por um assim... Com seu cadeadinho... E é, banheiro... parece cadeia seu quem vingou daquela daquela molecada <laughs> que você se lembra ah eu Elano Renatinho Martinez é, foram vários naquela tanto é que o Guarani revelava muito jogador Opa, né Fábio? naquela época quanto o Luizão Amoroso fora Careca Neto fora esses caras é antiga, muita mais, gente né? né O Guarani e é hoje muita é uma gente. pena que o Guarani eu acho que ele tá, tá ressurgindo novamente estou torcendo muito para que o Guarani é, volte a ser um dos destaques aí do futebol brasileiro, porque é, antigamente ninguém queria vir para o Corinthians, pro o Palmeiras, por, sabe, para esses times grandes. Queria ir para o Guarani, Ponte Preta, tinha o Rio Branco de Americana. Então, esses times que revelavam jogadores para trazer para a capital. É, porque a oportunidade é, era mais fácil, né? Aparecia entendeu? mais, né? Aparecia mais e você se destacava lá e você vinha para cá. Hoje já não. Hoje os times, hoje, pega o Palmeiras, o Corinthians, São Paulo, o Santos, né? eles têm. O, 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 a base já muito mais forte né muito mais consolidada a já visto agora o Palmeiras em uma das melhores bases aí do futebol brasileiro porque se investiu se modernizou e está dando frutos agora na equipe profissional Palmeiras revelou dois jogadores quantos anos tem o Palmeiras 1914 14 revelou dois jogadores até hoje 14 Gabriel é Gabriel Jesus é 10 o Coríntios Palmeiras é... não é 12? o Palmeiras é 14, 14. não revelou o, o, o Gabriel Jesus e o Hendrick. Não, teve mais Quantos anos? Dá cento e quantos toca, anos. Você pega não, dois não. jogadores. Não, o Palmeiras não tem essa tradição. Isso o Corinthians revela por hora. Calma, calma. calma. O Palmeiras é que não eu tem mulher... essa tradição. É, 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 tô, se você, se você é, é, pega o histórico, né, o passado do Palmeiras, o Palmeiras não investia na base. É, é mais recente isso. Eu acho que é, coincide também com, com o Alexandre Matos, né? Ele, com certeza, ele começa ele, a reestruturar com né? o departamento. É, é, uma hum. das condições dele, no, do, quando ele assumiu o Palmeiras, né? Não, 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 não as condições, né? Uma das coisas que ele fez pô, foi investir na base. E trouxe um cara que hoje, para mim, é o melhor da base, chama o João Paulo. Hoje é um cara que entende muito de jogadores da base, ele é um cara que. Ele é, é um molheiro do Palmeiras? Ele, ele, é, ele é o é um executivo da base. Ah entendeu e é um cara agressivo é um cara que tem um olho muito bom sabe para trazer jogadores e hoje quem não quer de vir jogar num, num Palmeiras é né? A base que tem hoje a estrutura que hoje é. tem ali em Guarulhos que eles estão montando né claro ainda que falta algumas coisas assim por exemplo alojamento né ali dentro do centro de treinamento mas eu acredito muito que eles já tem esse projeto para tá, para estar tá fazendo eu acredito que em breve eu possa já estar tá começando mas a, a, começa ali em 2015 Com a chegada do Alexandre Trazendo esses profissionais para estar tá alavancando aí a, a equipe de, de base do Palmeiras Pô, tamo com Pô, um, é... uma lenda aqui Sim, hoje ele sabe tudo Pô, conhece tudo de, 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 de futebol Aqui, não só no Brasil Tu jogou nas grandes equipes Cruzeiro, Santos, Corinthians, Palmeiras O Guarani na época forte do Guarani Na época grande do Guarani Jogou no Fenerbahçe, no Olympiacos Esteve na seleção brasileira Disputou a Copa das Confederações, se não enganado é. Disputou, né? Copa de Confederação aí na França. Na França, exatamente. E agora eu queria que você falasse do Hendrick. Você lembra dele lá no Palmeiras? Não, eu, eu lembro mais assim do pai dele, né? Porque o pai dele era o, o cara que cuidava do vestiário, né? Era o faxineiro, né? Ah, o pai dele é era que, que cuidava do... é, que limpava, da, limpeza? É, da limpeza? Eu não sabia eu disso. O Palmeiras deu um emprego pra ele, entendeu? Pra segurar o menino, pra ter um menino, o Hendrick, é. o Palmeiras empregou o pai. Ah, tá. Entendeu? E aí, tipo assim, aí ele sempre fala, pô, meu filho e tal, foi, pô. E ele sempre pedia, assim, conselhos pra nós, né? Pros mais velhos, né? e para mim para o Jailson que tava ali já um, um bom tempo e a gente sempre falava assim tal e, e a gente sempre escutou falar dele né na base desde quando a gente tava lá pô moleque é, fã, é fora de série moleque vai ser um dos melhores aí e cara e, e, e você vê a criação né o pai dele Teve que passar por essa situação, teve que estar tá lá e trabalhava mesmo, sabe? Trabalhava, não, não era lá. Miguel? Não, não, de maneira alguma. Agora não, né? Há dois anos, três anos acabou que ele saindo, né? E aí só cuidando agora do filho. É, mas então agora é importante pro Hendrick ter ele perto, né? Claro, não a dúvida. Ele tu, mora também ali no condomínio onde que eu moro, né? Eu, os pais e ele também do Hendrick. É, então a gente vê que, que ele tá, tá indo pro caminho certo, sabe? De de família, família boa. cabeça boa. boa. Desculpa, é, claro pai, é, que... é muito muito, muito, é muito claro que, né? Fábio, é, tem coisa que às vezes é de, de, de criança e de adolescente. Pô, você imagina um moleque de 16 anos. Onde que ele for agora é, é reconhecido. Vai num restaurante, o pessoal quer tirar foto. Pô, é moleque tem 16 anos. Imagina a cabeça do moleque como que tá. Sabe? Vai, vai, vai ter algum tipo de problema. Mas você que... o pai estando ali em cima, cobrando... Porque o que acontece às vezes, eu vejo... É, o pai... É, vendo um filho como a realização do sonho dele. E também de, de tirar a família daquela situação. Então o pai fica com medo de falar não pro filho. Porque quem coloca o dinheiro dentro de casa? É o filho. E às vezes muito dos pais para de trabalhar para cuidar do filho. Né? E, eu, e da minha opinião, e é erradíssimo isso. Errado? Muito errado, Fábio. Muito. Não, acho que deveria. Eles deveriam procurar alguém. Alguém é claro, é estar tá em cima. Claro. Mas pô, você não pode largar seu emprego, pô, agora vou cuidar do meu filho e tal. E aí? Pô, senão, não, deixa ele lá, tem, coloca profissionais para estar tá lá, mas tá, tá de olho, porque aí, às vezes, pô, o Fábio, você não vai sair não. Aí daqui a pouco você pode olhar para, pô, mas quem coloca o dinheiro dentro de casa? Por mais que de repente pode ser muito, mas o pai também trabalha. Mas eu também Então você tem que me respeitar, você entendeu? Então Vira um eu conflito, vejo é né? por isso que às vezes o filho tá indo por um caminho errado, o pai não fala nada, pede para outro falar, transfere de repente as, é, a responsabilidade. Você viveu muito próximo de um, de um jogador que... Mas só só para não perder o Hendrick, porque é. ele conhece, já conheceu... Se falou muito essa semana que ele de, poderia ter sido convocado. É, Madrid, né? Ah, sim, a convocação. É, falaram, falou muito. O Ronaldo, o fenômeno, falou. Sim, o Ronaldo falou... O Vampeta também falou, se manifestou a favor, acha que devia ter ido. Eu acho que é diferente o caso do Hendrick. Porque ele não jogou no professor. É, ele jogou pouca coisa. Ele e jogou assim, até... cinco jogos. Ele não né? jogou. Você vai falar ah, na, na seleção de base e tal, mas o Edu tá aqui, ele sabe que é muito ah, diferente. Eu, eu acho que é muito cedo. O Ronaldo é fora de série. Não, o Ronaldo já, já tinha. tinha jogado. No Campeonato Cacá Brasileiro também. de 93. Daqui pô. quatro anos vai estar com 20 anos, porra. Então aí, aí sim, dá pra você levar ele pra uma Copa do Mundo. Você ter, teria levado? Não, não né? Não, não. Não, eu acho que tudo tem o seu tempo, não vamos queimar a etapa. Não adianta você querer comparar é, é, jogadores, porque com certeza, pelo que o Henrique vem fazendo, o que a gente vê, ele é um, um cara diferente, um moleque diferente. Isso não tem ninguém. Mas só que quantos diferentes já viu? E de repente ali na frente acontece alguma coisa e não consegue é, deslanchar. deslanchar. Porque às vezes começa aqui, Stagni, ele só fica aqui parado. Então, e outros vão e, e te passa Então, eu acho que tem que ir com calma. Eu acho que ele, o pessoal tá certo. Quando surgiu muita pressão em cima do Abel para convocar Colocar ele... O Abel, time, é. calma aí. O Abel falou, é, não, deixa ele ir calma, pra Disney, lembra? É. Que deu, é. aquela... entendeu? Então, você imagina se ele tinha convocado aquela época. Então, eu acho que tudo tem sua hora. Ele, com certeza, vai disputar a Copa do Mundo. Porque ele tem todo o talento. O que você acha, seu irmão? Você teria levado? É, eu concordo com o Edu. Eu, eu acho que tem uma diferença muito grande, né? Dele... É, se, se a gente for comparar com o Ronaldo e com o Kaká. Ronaldo e o Kaká já tinham um lastro no ah. time de cima. Já tinham jogado. Embora jovens, como o Hendrick, eles já tinham. O Kaká Eu... tinha feito os gols na final do Rio São Paulo. Rio São Paulo. São Paulo. Quanto foi contra o né? Botafogo? o Botafogo, Botafogo né? De 2001. É. é. Então, eles já tinham experiência O Hendrick não tem. Não tem. Nossa, é. Isso é pra m... cabeça do, do, do moleque. É... Imagina, o que o, cara, o moleque pira, pô. O Kacá estava no Mundial comigo, Sub-20, entendeu? Tá, disputou uma, uma Mundial Sub-20, então vê. Então, acho que com calma, acho que o Android, como eu falei, daqui a 4 anos vai estar com 20 anos, cara. 20 anos ainda é muito novo é. ainda. Né? Daqui a pô. quatro ele vai ter 20. É, Olha só, cara. É, é, é. E outra coisa, né? se, se a gente tivesse tão carente como esteve na Copa do Mundo passado de é verdade. jogador, pô, não, não tem. Claro. Não tem tu, vai tu mesmo. Não é o caso. A gente, a gente hoje tem vários jogadores, Deixamos talentosos. Outros, né? É, outro, ó, o Gabriel, por exemplo, não foi o Gabigol não foi chamado, Eu muita achei gente isso falou. um absurdo. O, o Matheus Cunha também não foi chamado, muita gente falou assim, como Firmino. ele... Firmino. Não, é? o Firmino atacando do Liverpool. Quer dizer, tem jogadores, então eu concordo com o Edu. Cara, Acho o Gabigol, que... ele fez 133 gols entre o final da última Copa e essa. Cara disputou três final de Libertadores, ganhou duas, fez quatro gols. Todos os gols do Flamengo nas na, na, na finais de Libertadores foi, foi ele que marcou. Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, é. jogou lá no Mundial, não ganhou, mas bateu na trave. Vai jogar de novo agora. O que mais um cara precisa fazer? Também Para ser convocado, pra ser... eu não consigo entender isso. Treinador você e cara... que jogou com ele, você <laughs> sabe. O treinador que... e com a cara dele. Né? É. Então, você <laughs> jogou com o Gabriel e foi treinado pelo Tite. Você pode falar bem sobre isso? Ah, olha, o, o Gabriel é indiscutível. É... Eu gosto é, de falar é, Gabriel, eu não falo o Gabriel. Ele, ele é um cara iluminado, já visto os gols que ele fez na, nas finais. É, a bola parece que. Cara, cara é, cara. Não é. é. tenho o que fazer. E, e, e como eu, eu, eu vejo assim, é, o treinador da seleção é o, é o gostar. Se vai com a sua cara e, você, e confia em você, ele vai te levar até o final e vocês vão morrer abraçados junto. E a seleção brasileira é assim, eu vejo entendeu? Não eu não vejo assim, é claro que tem muitos bons jogadores, são os melhores, mas outros não são. De repente outros tem outros jogadores melhores para levar, mas só que ele não leva porque de repente não confia nesse jogador, mas confia no outro. Entendeu? E aí acaba levando esses jogadores. É, porque também tem muito esse zum, zum, zum. Ah, o, o Gabigol, o Gabriel, que você gosta de falar, no é complicado com o grupo. Pô, mas to, to, todo grupo que ele vai é campeão de tudo, pô. É. Eu quero. É. <laughs> obrigado, assim, de todo, é, lógico. todo grupo que ele vai é, é campeão de tudo, pô. Mas muito se fala, sabe? É, muito se fala. Quando você teve com ele, ele era bem jovem quando você jogava Mas naquele jogo que ele tava em casa, chamaram ele, que ele entrou e fez um gol. Foi contra o Grêmio. Foi contra o Grêmio. Ele fez o gol no fundo ali, né, no gol do vestiário. Você tava nesse jogo? Tava, tava. Quem era o técnico? Eu acho que era o Anderson Moreira. Era o Anderson. Ele não ia nem jogar. Ele pegou as coisinhas dele lá, tá e foi embora pra casa. Aí deu um problema com algum jogador. Deu com o Giva. Eu acho que o Giva. Tomou um remédio que não podia. Ah, e aí isso. ele foi assistir o jogo, aí ele tava lá na que bancada, ó. Pega lá suas coisas. Isso, ele não. tava na aqui bancada. Pega, você vai jogar. O Givo não pode jogar. Ele entrou no entrou, segundo entrou, tempo, fez o gol fez da a o vitória, o gol 2x1. acho que, foi, isso, ele que é muito, foi Ele é muito eficiente. Ele, ele é muito iluminado, né? Ele, não, mas ele é como, como um atacante, ele é, um, ele, ele é muito eficiente, porque ele, ele sai da área, busca a é, bola. Ele, dá toca mais, bem, ele Mas tá você vê que hoje ele tá muito mais maduro, né? Você vê que quando o Dorival chega. É, aí tem aquele questionamento entre ele e o Pedro. Ah, tem que jogar os dois e tal. E ele, de, ele de repente, abre mão né, do status dele de, de, de ser o matador ali na frente para jogar em outra posição que não é a dele, mas tem condições de fazer. E faz né? muito Porque bem, tá fazendo entendeu? gol. E, e ele tá entendendo que ele, ele tá sendo útil pro time. Porque ele tá vindo é, recompondo a marcação, às vezes dando. Porque hoje o Gabriel, o que ele fazer e o que ele falar. Vai repercutir não só no Brasil, mas em todo qualquer é lugar. Então, ele hoje já pegou essa responsabilidade para ele. Você vê que é difícil você ver uma numa polêmica, sabe? Difícil você ver hoje é, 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 ele fazendo como ele fazia antigamente. Né, de, é, ele era mais polêmico de, antes, é, entendeu? Né? É Agora É verdade, agora, né, agora, não, agora ele tá, é. parece que... Pô, ele tá o quê? 28, 27? É, não sei, 28, agora... Não não... Não... Vê, acho ver, é por aí, não, não chegou a 30. Não, tem menos. Então, olha só para você ver, entendeu? Então, é para você ver que ele, ele atingiu a maturidade na carreira dele como pessoal... Você levaria pessoal. ele? Ah! Olha, eu, eu acho que os atacantes hoje, eu acho que tá muito bem servido. Eu, eu de lugar, repente, questionaria Martinelli. o Martinelli. É. Ele no lugar no Martinelli. Aí poderia até ser. Agora, o Gabriel Jesus eu levaria. Tá, mas quem está jogando melhor, o, o Gabigu ou o Gabriel Jesus? O, eu, na, hoje, é. eu acho que o, o Gabriel Jesus se reencontrou no Arsenal. O Arsenal, Arsenal impressionante. Ah, esse começo de temporada dele no Arsenal é. Pô, o Arsenal é um é, é time que só tem tem nome. Não, a camisa, o peso da camisa do Arsenal é, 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 o, é o peso de uma máscara de, de, de Covid. Sem peso nenhum, ganhou <laughs> dois campeonatos, não tem, não tem mais nada. É. O peso na da camisa t... do Arson é né, o peso do. É uma máscara covid, é exato. Não ganhou nada. Ganhou dois campeonatos na época do. Do, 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 do Henry Do, do, Henry, do Henry, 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 né? Gilberto Silva, né? Gilberto Silva que... tava lá também. É... Berkamp. Não ganhei. Né? Berkamp, o holandês, que tinha medo de andar de avião, né? E não ganhou mais nada. Agora com o Gabriel Jesus lá. Montou um Vê quantos anos tem o Gabigol, o Júlio aí no Google pra nós aí, que a gente não lembra a idade dele. Você é tinha um relacionamento bacana com ele? Tinha, tinha, tinha. E a gente sabe que tá, ah, eu... nem todos os jogadores Mas são brother, Júlio. É o tipo assim, boa, né? o não, Gabriel é... Jesus. O Gabriel Jesus. O não, não, Gabigol. O... Ah, você falando do Gabigol? É. Não, tá. Mas o, o Gabigol, quando ele também, quando ele subiu, né, Teve até uma polêmica um pouco comigo ali. 26. É, ele 26. 26, né? 26. Teve um jogo, foi, acho que outro Grêmio também. É... Teve um pênalti, ele também tava no banco, ele entrou. E aí, ele pegou a bola e quis bater. Aí eu falei: não, não vai bater. Eu peguei a bola na mão dele e falei: quem vai bater vai ser o Marcel. Você era o capitão do é, time. Quem, porque quem foi estipulado era ele, então é ele que vai bater. Aí muitos se falaram: pô, o Edu não gosta. Eu falei, não, mas ele tem que respeitar a hierarquia. Vale. É ser o líder é fazer isso que é, você claro. fez. Entendeu? Não é assim chegar lá era novo no ímpeto é, também. É, e querendo mostrar, entendeu? Você pega hoje, você pega os moleques, eles querem se mostrar realmente, quer fazer gol. Às vezes é pra tocar num toque porque quer chutar pra fazer o gol. Né? Você pega o um Marcos Leonardo também, é a mesma coisa. Mas é, é, é deles, entendeu? São deles. A gente tem que respeitar. Cabe as pessoas estarem ao lado dele, orientá-los, né? né? Educar. e orientar. vou opa, peraí, meu. Você tá entrando agora, você tem que respeitar. Você tem que fazer coisas, porque daqui a pouco você... Outras pessoas vão fazer para você. Você entendeu? Como eu sempre falo, a gente brinca, né? O juvenil, corre aí, porque agora... Eu, daqui é, a pouco é o esse café. juvenil aqui que vai fazer, tá, tá aqui, ó, opa, vai lá vai lá agora a sua vez. É assim, você sabe que tem um, um, uma história. É que essa história é complicada. É difícil opinar sobre. Não dá para opinar sobre isso. Mas eu não sei o relacionamento dele com o Neymar, como é que ficou. Eu ia perguntar qual a então, Por causa não, da não, irmã. Eu... Por causa é. da irmã. Ah, não, isso aí, isso aí eu já não, não sei. Não sei se. se... É. Entendeu? De... Eu entendo. Você ah, pode... se... De repente teve o... o dedo do Neymar pra ele não ir. Não, não sei. sei. Chega não sei. nesse. Mas... mas teve lá uma. não sei se, de... se teve Entendeu? problema deles lá. Eu acho é. que essa... não mas, sei. mas essas coisas acontecem, a gente. Mas eu sabe... queria que ele falasse também depois, depois né? Do, do, do Neymar, né? Que... A gente sabe... Mas a gente sabe que essas coisas existem. Sim, ele, ele... Elas acontecem. Pra quem não sabe, o Gabriel teve um. Foi namorado. É, né, foi da, namorado da, da, da Rafaela Santos. Da Rafaela, né? Da Rafaela. E. Eu não, não sei, não, não sei se de fato... Eu é, Também ouve. não sei que a gente é, não é da Contigo, não né? Não é, é. Eu, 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 o eu, é futebol. E eu não leio, e eu não leio, entendeu? O negócio, eu não o negócio leio. é futebol. É. É, o negócio então. é futebol, mas eu queria que você falasse do, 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 do Neymar, né? Porque a gente tá falando do, do Hendrik, tá falando do Gabriel... É... E a gente tem tanta coisa para falar da carreira dele, mas ele é. jogou com não. todos os caras, mandava os caras... O bom de tudo é que eu joguei com várias gerações... Né, por exemplo, você pega a geração do Neymar, pega o Gabriel Jesus, do Gabriel do Gabigol, né? Entendeu? É, agora, quem que estava também ali no, no... Você quase pegou o Rodrigo, né? Que está no Real Madrid É, hoje. quase. Né? Não cheguei a pegar, mas... Mas eu, eu sou um privilegiado, como eu sempre falei, porque... São gerações que, que você fala, meu, estão marcando a época, estão marcando e ele história. Ele era capitão nesse times. É. Entendeu? Então são não era coisas um que, que... Tava <laughs> ali, Não era um qualquer que estava ali. Ele era o capitão, era o cara que chega lá na hora que o, que o bicho pegava, fala, não, pega dá bola aqui. No é venil, senta aí, você não vai bater esse pênalti, não. Quem vai bater o fulano de tal. Mas eu, eu falo assim, né, Fábio, que é, quando você vai ficando mais velho no futebol, você vai, vendo, vai ser, sendo exemplo para os jogadores mais jovens. E eles observam tudo que você faz então o que, que eu fazia meu eu sempre era o primeiro a chegar Pô, não estava jogando ultimamente quando eu, no final da minha carreira mas estava lá estava treinando sabe incentivando todo mundo sabe então os caras pô, acabava o treino eu ia fazer uns específicos uns cruzamentos para tirar pra... e aí os caras os moleques mais jovens eles vinham eu treinando depois eles iam lá comigo queriam fazer também então isso é, é, mostra tudo que, que, o que você está fazendo e fez dentro da sua carreira então, você, eu, eu, como eu falei, eu sou um privilegiado e, e as pessoas falam, cara, se o cara ganhou tudo que ganhou e tá treinando mais do que eu, porque eu não vou é, treinar. Lógico. Entendeu? Então, você passa a ser um exemplo para eles. E aí, cara, o, o ambiente, tratando bem, torcendo, porque eu falo o seguinte: eu não quero saber quem vai fazer o gol, quem vai tirar. Eu quero ser campeão. Não importa se eu vou jogar 10, se eu vou jogar 1, ou vou jogar 30. No Corinthians de 2015, realmente, eu joguei 30 jogos. Mas só que eu não... você lembra qual o jogo que você falou pra mim? Contra o São um gol Paulo. de cabeça Entendeu? Então, são coisas que, tipo assim. Aí marca... abandonou nós, seu irmão, foi Palmeiras. <laughs> nem abandonou posso. nós que o seu tá meio corintiano desde que ele tá comendo tá comigo. Um <risos> não <risos> pode andar muito, não. <laughs> <mesmo>. Ô, <laughs> Edu, Edu, fala um pouquinho do Neymar pra gente. Calma, tá o Neymar, essa é... polêmica toda aí de novo. Ele tá sempre no, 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 no meio da fogueira toda aí. Mas aí, recentemente essas polêmicas aí, não, não vamos nem tocar no caso aí do, dele, do Casagrande. Ah, isso dele. aí é. É, Mas enfim, o Neymar é um cara polêmico, não é? é eu me lembro que, inclusive, o, o René Simões deu aquela declaração. Você tava lá, né? Não brigou comigo. É. <risos> o, <risos> o René. Bre... Não, o Neymar, aquela é, aquele que ele exatamente. xinga para lá, ele tava xingando. Exatamente. Entendeu? Porque eu tinha falado para ele para deixar a bola para o Marcelo bater. É meio igual você fez com o Gabigol. É, porque, por exemplo, o treinador coloca ali, entendeu? Quem que vai bater o pênis? vai fulano, tem que ir respeitar. E o Neymar fez a ali. mesma coisa, né? Mas a, a gente também entende a hora do jogo. Que eu falo o seguinte: ali dentro do campo ali, irmão, você xinga, é xingado, cobra, é cobrado. E, cara, não importa. E Acabou o jogo nessa, ali, né? pô, no vestiário, tamo junto e vambora. O importante é o time ganhar. E aí, o que acontece? Deve aquela polêmica é, que aconteceu e tudo. Mas eu acho que o, o que pegou realmente mais foi no vestiário, né? A briga com o do auxiliar, do Dorival, né? Que foi com o Ivan. Entendeu? Era o ex do Palmeiras. É. Né? Então, aí que pegou mais. E fora isso... Mas eles saíram no tapa? Não chegou porque o pessoal pegou e separou. Mas iam sair. Ah, mas acho que é difícil sair, né, Fábio? Sempre tem ah, um Fica aquela... É. Não, não é. me empurra que eu difícil, te empurro. É. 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 É, é difícil, <laughs> entendeu? Mas aí que acontece... É, saiu toda aquela polêmica. Vamos jogar um jogo contra o Guarani em Campinas. Aí no, no dia anterior teve reunião. O Dorival afastou ele, né? É, Esse teve a reunião e tal. Pô, vamos dar a multa para ele, vamos fazer aquilo. E aí, logo em seguida, pô, fomos jogar em Campinas. O Neymar foi lá, o jogo, porra, tal. Aí, quarta-feira, Corinthians em casa. Aí só tava combinado de ser um jogo. Aí, estamos lá treinando, na terça-feira, aí eu, eu não ia pro jogo, porque eu tava suspenso, tomei o terceiro cartão amarelo. Eu tô em casa, eu vi a convocação, peguei e fui embora, ele viu a convocação também, o Neymar, foi embora pra casa dele. Tô em casa jantando com a minha família, que um pouco o telefone não para de tocar, falei, caramba, que Aí era o, o Roberto Brum. Ó, oh, vem pra cá, Volante, né? é, vem pra cá, que os caras querem mandar o Dorival embora, que, pô, foi, pô louco. Pô, já a mídia já tá em, na portaria ali, ali peguei entrei por trás quando eu cheguei lá já o fato já estava consumado os caras já tinha mandado ele embora porque foi que tinha combinado uma coisa não ia cumprir porque era o jogo isso não foi prejudicial para a carreira do Neymar eu acho que tudo é um aprendizado né Sim. é claro que... hein, Mani? é claro que fica manchado Pra ele. Eu lógico que todo mundo vai lembrar não, dessa. Não, eu digo como, como, aprend... como a falta do aprendizado, talvez. né Mas Ali ele que... se sentiu talvez mais importante do que ele realmente Mas eu, eu, você imagine, cara, ele do nada, onde que a gente ia? O aeroporto lotado. Não, eu lembro, os hotéis eu hotéis lotados lotado. Né? Pô, então eu vi eu eu virou, lembro. virou. Você nunca viu nada igual? Não, nada. Virou um pop starter. Eu cara. lembro. Pô, você imagina o cabelo do menino, cara. Porra, 17, 18 anos. Aqui é uma coisa que eu falei do Hendrick. Vai então, ser assim, daqui a pouco vai tá, ser. Assim, é, entendeu? Eu acho que foram várias situações, várias coisas que foi acumulando. E chegou num ponto, eu acho que sempre é bom as coisas acontecem, não, não, acontece, não acontece por acontecer, acontece porque tem que acontecer para ele aprender. E ele aprendeu isso. E, e, e ele confessou que realmente ele errou. Eu acho que o mais importante de tudo é você reconhecer o erro. E não, e não fazer mais novamente. Então, tá, eu, eu mas ele tem feito. Mas tipo assim. O pênalti eu mesmo não tinha o Dracena lá no PSG é, pra não ter que pegar a bola do Cavani. Mas só que aí, como, aí a gente tem que ver quem ali dentro. Quem que era o cara pra bater? Quem que o treinador. Parece o que... que era o Cavani. Era o Cavani. Então, então, o Daniel não... Alves vai lá e tira a bola do Cavani eu achei ele bem corajoso. É. é verdade, <laughs> o Daniel Alves passa um pano pro Neymar, é, né? Ele é, faz um. Bola, então, tá é vendo? aprendeu. Que, é... Mas aí é isso que eu falo. Às vezes, é, ali a gente não tá no dia a dia pra gente ver realmente o que aconteceu, pra gente estar tá falando alguma claro, coisa. Claro. Agora, eu vejo assim. Pô, um menino sensacional. Você conversou várias vezes, Fábio, também. Não, é que não, eu quero deixar claro que a gente não tá aqui que é metralhando é, é, o cara. A gente não, quer entender. Mas só, que, é, isso, só que às, Já, às vezes. Já alguém é que isso, a gente ele quer entender. É Porque às vezes o que acontece? Imagina ali na hora, você tem que tomar uma decisão, você tem que tomar uma atitude. Ou eu bato ou não bato, ou eu deixo ou não deixo o cara bater. E aí. E tudo que ele faz vai a polêmica, ou positivo ou negativa. Tudo, qualquer coisa. Eu entendeu? acho que ele tá muito maduro hoje. E... Estou falando como jogador de futebol, né? Não, gente, cada um leva a sua vida e faz o que quer da vida. Claro. E isso não, não interessa pra gente. Nós estamos aqui para discutir futebol falar de futebol. Eu acho que ele tá muito mais maduro nessa Copa do Mundo do que ele já teve na, na anterior, por exemplo. Mas na anterior? Sim. Não, mas tem gente que não aprende. Você ganha idade, você vai apagando velhinha, ano a ano, mas você continua imaturo. Eu acho que ele amadureceu. Entendeu? Eu vejo, por exemplo, o comportamento dele em campo, por exemplo, em relação aos companheiros. Eu acho bem, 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 bem mais maduro do que era antes. De... Pô, o que ele dá de assistência... Na seleção, né? É, na seleção, no PSG. É, mas no último amistoso aí, ele deu um pisão lá, ele podia ter sido expulso. Sim, ele sim. Ele gosta de fazer essas... É, ele ele, mas ele mas tem é, essa mania. Ele, ele apanha muito, né, Edu? Ah, ele apanhou, apanhou muito e, te, e apanha ainda. Mas eu vejo assim, ele tá hoje com uma, como eu falei, com uma maturidade muito grande hoje. E ele entende, como ele já deu a entrevista, falando que é a última Copa do Mundo dele. Pode ser que não, tomara que não. Mas se é a última Copa, ele quer deixar uma boa impressão. E, e o que falta para ele na carreira dele é ser campeão do mundo. Entendeu? Então, são coisas que e eu, o jogador e eu vejo, E eu falei com ele quando estava lá no Santos, Eu encontrei ele no restaurante lá em Santos. Pô, e eu vi ele muito mais maduro. Conversando ah, no recentemente. Recentemente. É, eu, esse ano, pô. Tá. Teve, eu acho que, um, um jogo que ele não, não ia jogar na seleção brasileira. Ele jogou só um jogo e eu acho que ia jogar, não sei se. É, Paraguai, contra quem aí, aí ele não, não Eles jogou. gostam de não jogar contra a Bolívia. É, né? não, é. Contra a Bolívia eles assim. dão um jeito. E aí ele foi para Santos e ficou lá no, no Guarujá encontrei. e encontrei. E eu vi que ele realmente ele tá focado para essa Copa do Mundo. Pô, gente, Mas promoção. por, que, não, que, você não, senti, por que, que você sentiu isso, Dracena? É, né? Não. Porque é, é, além da conversa, né? A gente conversando ali e eu escutando ele, eu tô vendo na, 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 na postura dele. Eu tô vendo o, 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 o cara tá focado realmente. Você pode ver, ele ficou treinando nas férias dele. Você vê que hoje você pega o, o, a, o biotipo dele, ele sempre foi mais magrinho e tal, e, e deu uma encorpada mas hoje e tá muito mais forte. Você pega os treinamentos que ele fez. Mas teve uma pode... época que ele tava meio gordinho, lembra? Então, hoje você hoje pega ele, ele não tá mais gordinho. Ele vai ser o cara da Copa <laughs> ou você acha Eu que vai ser o Eu acredito que vai ser o cara da Copa. Mas viu, Ganha essa Copa? Tô torcendo. Tá Eu... Torcendo também tá. Ah, tamo. mas vem cá, é uma coisa, é, é aquela coisa, mata-mata. É um jogo. É um jogo só. Qualquer coisa pode acontecer, né? o Em 2018 com a Bélgica. Até então a seleção brasileira tá. Não sei, mas se você tudo. tivesse que botar na DP Esportes aqui, ó. Um... Quem vai hum? ser campeão? É isso. Brasil, eu aposto. Eu aposto? Eu aposto um pouquinho, mas aposto. Não <laughs> é tudo aquilo. Não é tudo eu aquilo. Não, não, mas você... eu acho que legal que ele deu um, um panorama bacana sobre o Neymar aí. Porque a gente gosta do Neymar, só que a gente fica preocupado, porque a gente Sim. fala, meu, a gente não sabe o que, que o Neymar hum. pode fazer. Porque na, na Copa de 2018 a gente tava botando muita fé no Neymar. Ele, e, e virou e aquele game, é, né? Aquele caindo. Mas, mas ele olha, mas olha aquele cabelo de batalha. Não, então, mas pô. olha só, ele não jogou uma semifinal, né? Ele Machucou, machucou contra a Colômbia, tomou aquela joelhada na Colômbia. Não, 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 ah, não isso é 14. Tá, isso é 14, tá falando de Colômbia, 18. Desculpa, desculpa é, é verdade. 18. É, aqui, foi aqui no Brasil 2014. Não deu pra entender o que aconteceu com a cabeça dele naquela Copa, né? E, pô, Copa então... é, é a cada quatro anos. Pô. Não, e é, e é um mês ali, cara, é tiro curto. É tiro curto, cara. O cara... Você é... tem que abdicar de muita coisa ali, meu. Focar realmente esse um mês aqui, ó. Depois eu vou fazer o que eu quiser. Mas esse um mês eu vou treinar, vou jogar, vou descansar e focado nesse aí, cara. Bom, sobre o Neymar, você trabalhou com o Tite, né? Nosso professor nosso, agora. Nosso head coach. Por que... Vou te fazer uma pergunta meio difícil. Você responde como você quiser. Tá. Por que você acha... Qual que é a qualidade que o Tite tem que pode fazer a gente ganhar a Copa e qual que é o defeito que ele tem que pode fazer a gente ser eliminado? Olha a qualidade a qualidade que eu vejo no Tite é de de, de ele é, colocar na cabeça dos jogadores que eles podem sabe é convincente convincente ele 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 é Sabe, trabalhador ali, ele, ele mostra o que você tem que fazer, assim, foi, ó, oh, vem cá, hoje o treino a gente vai fazer isso. Ele vai lá e coloca no, no vídeo ali, ó, os jogadores ficam olhando, agora vamos pro campo fazer o que a gente olhou ali. E aí, e, e ele vai colocando na cabeça dos jogadores, sabe, aquela confiança, pô, vai dar certo, é um cara que pensa positivo, é um cara que, que tá sempre atento às coisas. Ele é um pouco fechado, mas só que os caras que trabalham junto do, dele já é mais de diálogo, entendeu? Ele eu, é mais na Kleber, vida. O Kleber já é um cara mais você pega o, o César Sampaio o Kleber, os caras já são mais da, da bola dele, Você trabalhou com o Matheus? Trabalhei é, é, é também mais aberto do que o Tite, o Tite é mais ficando no canto dele, mas te dá liberdade também para dialogar, para conversar para Agora, o que que ele de repente, eu acho que como todos os treinadores teimosos, todo treinador é teimoso é óbvio, então, é uma então de repente é a teimosia dele pode ser que pode custar caro mas a teimosia em que sentido assim de, de escalação pode né? ser de, ou de alguma prática do de uma dia a dia a mudança de jogadores para outro, de repente é claro que o cara tá lá o cara é o treinador da seleção mas muitos de repente tinham uma opinião diferente entendeu ó oh, não vou tirar esse jogador ou se eu tirar vou colocar esse ou não vou colocar o <laughs> entendeu mas eu, eu vejo assim. Eu acho que, de repente, o um ponto negativo, eu acho que eu vejo esse. De repente, ser é a teimosia. O, o Edu, o alfinete acha que o Daniel Alves é o maior lateral direito da história do futebol brasileiro. Eu falei o isso maior? quando, que eu não lembro. Devia estar tá, tá bêbado, então. O maior? <laughs> não, eu tô brincando, tô brincando. É, não, porque... mas eu, ele tem uma história bonita, Sim, o Daniel. Daniel, sem dúvida. O Daniel é... Mas é, é, a gente até conversava antes de começar o programa, né? O Tite teve quatro anos para preparar um lateral, né? Eu, eu falei pra você. Cara, eu, eu... A primeira convocação do Daniel, na, na base, eu tava, eu tava também, entendeu? A gente foi fazer acho que Era um amistoso. Né? É, foi fazer um amistoso, acho que foi no Haiti. Foi em 99, 98, essas coisas assim. E aí a gente foi. Então, a gente tem, sempre teve uma, né, uma, uma liberdade assim. Mas é, é um cara vitorioso, é um cara, uma história excepcional no futebol. Ele é um cara... Mas só que por exemplo, se ele estava com 34 anos na Copa de 2018, pô, em 2022 ele vai estar tá com 38. É, só o gente quatro, falou. Né? Pô, vamos preparar um, um lateral. Porque uma seleção brasileira não pode ficar dependendo de um jogador só, cara, com todo respeito, independente de quem seja. Não tem mais o Pelé aqui, cara. É. Não tem mais o Ronaldo. Então, então, acho que o que, de repente, na minha opinião, o que faltou, um planejamento para você ter um lateral. Ou dois da, eu, eu vejo sim, o Danilo é o titular da seleção, né? Mas eu levaria outro, outro jogador sem ser o Daniel. Quem, seu Não, eu acho que ele poderia ter preparado. Por exemplo, o, os números do Marcos Rocha são muito bons. Você jogou com ele. Sim, pô. São muito, muito bons. É só você olhar na estatística, o é, é, é um mapa de calor dele, essas coisas que as pessoas, as pessoas falam hoje. Ele é um jogador que desarma muito, não aparece. Vai ah, é para o final, acaba o campeonato brasileiro. O jogador que mais desarmou, Marcos Rocha. O Mike, o lateral direito, que é reserva no Palmeiras, ah, eu acho não muito dá bom. Dá pra levar um reserva entendeu? pra Copa O Emerson do mundo. Royal. Você tem esse Kelvin, que tá no Atlético Paranaense, que é muito bom jogador também. É, é, é promissor. É um menino que pode futuramente estar na seleção brasileira. Eu acho que é questão de garimpar e olhar. Entendeu? Não, mas é, tinha que ser para agora. E, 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 e você mas dá uma para pra isso, sabe, Alfine? Você pega, por exemplo, se 2018, de repente eu ah, voltar na dúvida de quem que eu vou levar, porque o cara vai estar com uma certa idade, pô, já vou preparando o terreno. Não é para agora, eu falo para Copa do Mundo. Mas é, acabou a Copa de, de, de 2018. Ah, Pô, cadê a seleção sub-20? Pô, já vai preparar quem que é o lateral direito da seleção sub-20? Pô, você já já, vê, já se de repente o cara já vai ter condições para Esse pra tá Mateuzinho lá. Que tá no Flamengo, ele era da seleção, não, não era era o Wesley, como é que era Chamava aquele menino que era do Flamengo? Ô, oh, meu Deus do céu, ele saiu e foi vendido. Era um menino, era, era um menino promissor também, entendeu? Que era da base do Flamengo. É, é o que ele foi, eu concordo. E... Dá moral pro cara e ver se jogar jogar. isso pode ser aquela a teimosia que você falou? Porque parece que o Dani Alves já tá convocado desde 2018 pô, então, pra essa então. Copa, né? É isso que eu falo. De repente, é, essas coisas podem vir atrapalhar. Porque a seleção brasileira, você pega do, do, todas as posições, pô. Olha aí os nomes que os caras convocaram. É, são jogadores conhecidos o mundialmente. Você é o seu time? Meu time? Fala é. É da... a seleção aí. Pelo que o Tite convocou. eu... É, não, com base nesses que estão convocados. É... Vou colocar o. Danilo. Alisson mesmo? É, o, o Alisson mesmo? É, o Alisson. Danilo. Danilo. O segundo, para mim, seria o Everton. O, o... goleiro. O goleiro. É. Aí ah, não o Everton. E você é. acha que o Everton não poderia nem ser o primeiro? Briga boa. Poderia até ser. Você acha que o. Que o... Não é tanta diferença. É eu, também. Eu, também, eu também não vejo. Eu tanta também diferença. não vejo tanta também, diferença. Não sei, o outro já eu jogou uma vi. Copa, não sei, não. Eu também concordo. O Everton com dúvida. a camisa da seleção sempre foi sempre bem. Foi pra bem caramba. Que a medalha olímpica. Dúvida. A medalha olímpica. Foi a primeira medalha é. olímpica do Brasil, ele ganhou, ele era o goleiro, o Brasil decidiu nos pênaltis, né? Revelado aonde? Portuguesa. Quem? É. Everton, Ever é. Corinthians, pô. Corinthians tá é. louco. É. Curitias, Tudo bem é. jogou lá. Né? Ficou uma, jogou, se... uma semana ficou lá. lá. Não, o <laughs> que é Ele passou de carro é, em frente aí, do Corinthians? Jogou no Corinthians. Tem foto aqui, vou te mostrar. <laughs> é. Vai lá. É, Danilo, eu hum. é, acho que Marquinho e, e, e Thiago Silva. Então, acho isso que eu queria discutir com você. Que é A sua posição é o que você mais sabe, eu acho Eu acho eles baixos. Eu acho que o Marquinhos tem um tempo de bola e uma impulsão extraordinária. É. Eu já não sinto isso no Thiago Silva. Eu acho também que não, não já... teria que dar outra por para outro jogador. Olha, no, depois o Bremer está mostrando esse... O Bremer bom. que tá na Juventus, é. 1,88m, é o mais alto. O Militão tem 1,86m. Esse Ibanez aí, também, da Roma. É, que era que foi, foi base do Fluminense, É, né? é um, um cara bom... Entendeu? Isso pra... que o Sr. Mani falou faz muita diferença. Cê, cê, eu me preocupo com isso em relação à estatura, ô, o jogo aéreo ô, é muito... Ô, Fábio, tipo assim, eu, eu, eu tenho muita dúvida, sabe por quê? Porque um, um jogador baixo marca um jogador alto. Só não deixar o cara subir. Só não deixar o, dar espaço pro cara. Entendeu? Você pega um escanteio, né, ou uma falta. Se você tá do meu lado assim, eu sou mais alto, vai, eu tenho um, dois metros, vai. Você tá com um metro e oitenta. Se você não deixar eu subir e des me desequilibrar, eu não vou cabecear, né, igual lá, colocar lá no canto. Você entendeu? Agora, se deixar eu sozinho, cabecear sozinha, eu vou fazer. O Thiago Silva tem essa experiência. E, pode ter, com certeza tem que ter essa experiência. Mas ele tem corpo pra isso? Porque às vezes você bate ah. num cara desse, se você bate no Lukaku, o cara não sai do lugar. Sai. Então. Bom, agora eu vou, eu vou desequilibrar pegue, o Lukaku. Você, você faz pega... assim, ó. Então, você cai. É. Você entendeu? É isso que eu tô falando. Esse é o problema. É, aí, você aí, vai desequilibrar aí, o trabalho. Você pode jogador. ter essa dificuldade. Então, pode por ter essa que dificuldade eu tenho, é isso é, esse é o meu temor o, a estatura da zaga do Brasil entendeu é uma é uma coisa que a gente tem que ficar bem atenta para a gente não sofrer como a gente sofreu em 2018 naquele né? gol de, que desviou no Fernandinho mas não foi nem às vezes o cara crucifica o cara porque, é, pô, o cara raspou ali aí depois complicou ele entendeu uhum. bom a aí já a sua seria é, essa pode ser isso aí mesmo mesmo com esse problema de é. estatura você mantém pela experiência ou, ou, ou você teria levado outro zagueiro? Que, não, é, pra, é, pra é, falar é. de zagueiro. Ótima, ótima pergunta. Tinha Díaz e Banhos também, que mas foi convocado agora também, não chegou nem a jogar, né? É, foi convocado. Mas não é chegou isso que, que eu falo, porque às vezes você leva tantos os mesmos jogadores que depois fala: mas na seleção não teve essa oportunidade. A gente não dá para saber como que ele, que ele vai ser com a camisa da seleção porque é diferente, cara. A camisa da seleção pesa. Não é fácil não, é, o então, jogar. é para jogar? Uma coisa é clube, outra coisa é seleção brasileira. Pra mim já pesou pro Thiago Silva. Você entendeu? Na Copa aqui de 2014. É. Na, na, teve uma Copa América, quando é que foi aquela Copa América? Na, na Colômbia, que ele meteu a mão na bola lá, no, no pente. Uma coisa é. assim, boba. Ele, eu, ele eu costuma, sincer... ele costuma é, repetir é, esse lance. É, contra o Palmeiras ele sincer... fez a mesma coisa. Exato. Sinceramente, eu respeito quem pensa diferente. Eu não teria nem convocado o Thiago Silva. Ele não me passa Eu confiança. Eu tenho dúvida também. Ele não me passa confiança nenhuma. Nenhuma. Entendeu? Eu acho que ele não tem o um comportamento, por exemplo, do Edu. Você acha que o Edu, uma, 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 uma cobrança de pênalti numa Copa do Mundo, ele ia virar de costa e ficar chorando? Ah, tem dó. Pô. Então, é o que ele falou de... Poxa, Eu se também... o cara que é o capitão da seleção brasileira, senhora, você olha pro cara, o cara tá de costa e chorando, senhora, você vai tá dizer: oh, perdemos. É, perdemos, ele, ele perdemos. Foi o que aconteceu. É pois tá jamais tá... faria um troço desse tá lá meu irmão vai fazer o como gol, capitão mano. da seleção Brasil como capitão da seleção brasileira aquele episódio lá me deixou meio sim <laughs> pô! sei que vai ter tem um monte de gente que deve estar a gente agora e que vai ser depois na, na repetição do no, de, de, pelo YouTube né e vai discordar da gente não vocês estão malucos a gente respeita a opinião de todo mundo eu não teria levado porque a, o, o, o meu o meu conceito de zagueiro zagueiro tem que ser que nem o Edu Capitão América, que nem o Bellini, que nem o Mauro, que nem o Carlos Alberto, que era lateral direito, mas virou o zagueiro do passado. Tem que ser assim, velho. Tem que ser assim. É o ah, cara é. que vai chegar, o, o, o juvenil vai olhar pra ele assim. Quem que eu o um café? O pessoal fala do Moser, é, né? O Moser o <laughs> <Mozart risos> era um gigante. Eu jogava muito. O Moser era demais, cara. Entendeu? O a gente teve o Moser com a gente com o Thiago Silva. O, o Thiago o Silva às vezes é um convite, né? É, eu... <laughs> Bom, mas enfim. Mas boa eu, eu, sorte pra eu, ele. É, eu, eu fico assim, cara, eu, com todo respeito também. Respeito quem... Cara, questão do, do chorar. Respeito quem chora dentro do campo, perde alguma coisa. Respeito. Cara, mas às vezes pra, pra mim, cara... Pô, quer chorar? Meu, vai lá dentro do vestiário, pô, chora pra cá. Mas ali Eu dentro, concordo. ali, você tem que passar uma coisa assim, cara. Pode tá por dentro, mas ali, ali, pô, pode ter que passar, não? Confiança, pô, firme, entendeu? É, pô, é lógico, uma eliminação ou alguma coisa assim, pô, é dói ah, depois, muito. Depois, depois sai chorando. O, o problema é antes. Bem, então, é. Imagina lá, os caras da mas Alemanha mas lá, perfilado, é... vendo. O cara tá chorando. <laughs> Os cara tão morto eu, pô. não é isso irmão. eu sou mais suspeito de falar disso aí porque eu não gosto cara é, não gosto. Mas, mas a gente está de acordo com não, você não a gente qual do, do Thiago pelo contrário tô falando de outros jogadores também entendeu que para mim um, cara quer fazer vai lá no vestiário sabe faz o que você quiser agora um lá torne público, não, não não eu eu nunca fiz cara e também não gosto quem faz respeito mas não gosto e a nossa lateral esquerda hein? Eu, eu vou com Alexandro. Ele jogou com ele é. antes na mas ele era reserva do Léo, né? Ele jogou pouco. Ele jogava Santos, mais. Né? Tanto é que na Ele era co... mais ofensivo do é, que é hoje, ele, é isso? Que quer ele, dizer? Ele, Ou... ele tá na Copa do Brasil, ele foi o lateral. Entendeu? Quando ele entrou naquele jogo contra, contra o Penarol na final, eu. Ah, mas já faz muito tempo. o coração assim. quase que saiu pela boca. <laughs> o Léo saiu machucado, não foi? Foi, foi, saiu é. no segundo tempo. Não, foi 2011 saiu, isso, foi, Meu Deus, mim, Deus, mim, Deus do céu. De 11. É, era tá... muito tempo, cara. Não, ele era o um garoto, ele era um guri. Ele, ele <laughs> sentiu demais aquele jogo. Hoje ah, não. Tá Ninguém é titular da, da, da Juventus, o quê? Seis anos? Tá louco, ele. Ninguém é titular da Juventus seis anos é, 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 de graça. A maturidade Entendeu? dele, o cara experiente, o moleque. Vou de Casemiro, porque o Casemiro é um cara que, eu para mim, cara que mais sabe se posicionar. Eu falo assim: o zagueiro bom quando você tem um volante bom. Reflete é um lá. Cara né? que a posição se olha bastante, né? Pô, lógico, porque o que acontece? Por mais que eu tô ali. São 10 bolas, eu tiro 8. Na, na nona, o cara, pô, não me cobre, não faz nada, toma o gol. A ah, culpa é o zagueiro bom, aí, tá vendo? Mesmo. Então, eu acho que o zagueiro bom quando tem um, um volante bom. E o Casemiro tem essa facilidade. De estar tá sempre ali perto dos zagueiros. Sabe, fazendo é, a, a sobra pra, na frente dos zagueiros. O Casimiro, como é um terceiro zagueiro, mas só quer pela frente. E aí, sabe, distribuir o cara, a qualidade, a experiência você o é que ele. ele, ele né? Pô, tá louco. Ele tá hoje. Ele é um cara muito que. muito mais jogador do que era na época não do Sampaio. Ah, ah é, da época do Sampaio é outro jogador. Ah, não tem, não, não, não tem dúvida. dúvida. Você que sempre foi capitão, você acha que o, a, a faixa cai bem no Casimiro? Eu que sim. Ele deve ser o capitão? Qual que, é, qual que tem que ser a grande, sei que cada um tem a sua personalidade, mas qual que deve ser a grande virtude de um, de um capitão, principalmente numa seleção brasileira? Não, acho que primeiro saber orientar os seus comandados, é, os, os jogadores olhar para você e ter esse reconhecimento de ser o capitão. Eu acho que uma das coisas que, na minha opinião, também é. é também é difícil eu entender isso aí, por exemplo, do Tite não tem um capitão fixo, né? Ele vai revezando. Vai revezando. É, mas na Copa não dá para fazer isso. É, não sei. É, pode até fazer. Você não concorda comigo? Não. Isso. Eu não concordo. Por quê? Porque eu acho que tem que deixar o Fábio, você vai ser meu capitão. Por mais que ah, vou, hum. ó, nós três aqui somos capitães do time aqui. Porque eu falo o seguinte, Fábio: é claro que é, muitas das vezes o cara fala assim: Ah, aqui é um símbolo que coloca. Aqui. Não é, cara. Porque as pessoas, quando olham aquilo ali e aqui no seu braço, opa, peraí. O cara é diferente o cara claro, tá ah, usando isso aqui é porque pô, pode ser que nem seja o melhor do time tecnicamente mas é um cara que chama a responsabilidade é um cara que cobra é um cara profissional tem alguma coisa diferente você entendeu? Então você ir revezando por mais que ali tem vários jogadores de repente que possam ser mas eu acho que tem que estipular um e ir com ele até o final é, nunca foi capitão, sabia? mas só que então, tem capitães tinha, tinha o Carlos Alberto Torres, o Mauro o Zito, Pô, seu principalmente Zito. o Zito, né? Seu Zito, não. Não o grande falar. capitão. <laughs> o Zito era brincadeira, né? Então, olha só, você imagina aquela época lá, o seu Zito não ia ser o capitão do time? Nossa senhora, você conviveu com ele, você sabe? Eu conheci tá o Zito. Louco. O Zito é, nossa senhora. em nenhum período do Santos foi capitão? Não. não pode, talvez um jogo ou outro, quando o seu Zito, não... é, de repente, não. Um imagina, jogo, na né? época do, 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 do. É, porque né, o Mauro não foi capitão, eu cometi um equívoco. É, o Mauro jogou com o Zito na época do Zito. Capitão era o Zito. Aí quando o Zito sai, o Carlos Alberto já tá no Santos. Porque o Zito se aposenta em 66, 67. O Santos contratou o Carlos Alberto em 67. E o Carlos Alberto era um monstro. Monstro, monstro, monstro. E ele já passa a ser capitão. Depois, quando ele sai, o Marinho Pérez, que o Santos contratou da portuguesa, vira o capitão. Entendeu? O Pérez nunca foi capitão no Santos. Nem na, Nem na seleção. seleção. Não. Em 58, o capitão era o Bellini. Em 62, o Mauro. Em 70, o Carlos Alberto. E em 66. Rapaz, eu não lembro quem foi o capitão da seleção em 66. Ninguém lembra, sua irmã. Fica tranquilo. Ninguém lembra. Então, beleza. O Casimiro, pra você, Casimiro. seria o capitão eu, também? Eu o parceiro dele, porque aí tem muita é. gente. A Fred, Bruno Guimarães, ou Paquetá recuado. Eu, eu, eu colocaria o Paquetá. Paquetá. Pra ter uma saída de bola me, melhor, Desqualificada, mais qualificada. É. E aí eu colocaria. É, eu, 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 eu traria o, o Neymar pra ser um. um, um não um o 9 fixo ali. Pra jogar atrás desse 9? É. Atrás desse 9. Centralizado. Centralizado. liberdade é... de movimentação. Você tem, você entendeu? Que você Porque o que, que acontece? Quando você. Eu, eu vejo assim, os caras jogam com os pontas. Com, com esse extremo, né? Que os caras falam, né? Então, Ternos desequilibrantes, é. como diz o <laughs> Então, você tem a sua linha de quatro aqui, você tem o um Casemiro, aí você coloca um Paquetá aqui, cê, o, os extremos vêm aqui e fecham. Você dá pra fazer duas de quatro. Aí você tem um Neymar e mais um aqui na frente. Cê entendeu? Então você não, não precisa, de repente, ter essa. Aí, aí às vezes, o que, que acontece? Você pode dele, puxar os laterais para lá, a saída de três, abre os dois zagueiros, deixa o Casemiro no meio, e já empurra o pessoal lá pra frente, entendeu? Então, são coisas que dá para você fazer isso eu aí. Eu acho que você tem razão. E eu concordo com isso. Agora eu quero que você me diga o seguinte: essas três posições. Isso. Os dois externos desequilibrantes, nós estamos falando da seleção do essa Na nossa época era ponta. É. Né? Hoje é externo desequilibrante. E o centroavante. Quem seriam esses três caras? Ó, Eu colocaria é, um do lado, o Vinícius Júnior, que eu acho que é, hoje ele está. Te tem como. Você. E eu colocaria do lado esquerdo, assim, cortando para a perna esquerda, eu colocaria o Rafinha. Rafinha. Colocaria ele. Eu brigaria, deixaria assim, três caras que de repente você poderia mudar, de repente, o estilo de jogo. É o, o Richarlison. Eu acredito que ele vai começar com o Richarlison, porque terminou bem e terminou fazendo. Ah, já, acredito tem uma, que ele vai... já tem uma casca de. É... de seleção. Eu, a minha opinião vai ser essa seleção que, que eu coloquei aqui. Eu, eu, o momento que hoje tá o Pedro. Poderia muito bem. Porque aí o Neymar fazendo, deixa ele fazer a parede, o Neymar vindo de trás, sabe? Ele criando aqueles espaço e, e, e a terceira opção ali e tá, tal o Gabriel Jesus. Gabriel Jesus, terceira opção. Eu também sou, tô, tô com o Dracena. Ah, não, tá, não tá muito... Ô Dracena, Entendeu? você jogou na seleção, né? Vamos lembrar tuas passagens pela seleção? Porque essa experiência aí é, é muito legal. Até pra gente estar tá em clima de Copa. Na minha aí, época contar... a tinha bastante jogador bom lá na defesa. Você ficava Ô, até... Juan, é... O Lúcio, Qual que ano foi? Você... Eu, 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 eu peguei o final da, do pessoal campeão 2002. Aí eu já tava já no profissional. Aí 2006. A Copa de 2006. Aí já tava, Lúcio né? Lúcio e Juan. Lu, lá, é, Lúcio e Juan. Aí tinha escolares. o Luizão. O Luizão que jogou no Benfica. É, você jogou o... com ele no Cruzeiro. Joguei com ele no Cruzeiro. O Alex, que é do Santos. Exato. Aí tinha o. Só um monstro, hein? É, aí tinha o. Aí o pessoal levou. Acho que tinha o Cris também. Jogou no Corinthians, foi pro é... Cruzeiro, né? Depois de França. Ficou ido lá no Lyon. É... Tinha. Quem mais que tava lá? Aí tinha. Era, o... Era o... o Lúcio. Ah, mas só os que você falou aí já. Ah. O... O time... Aí pra ser convocado. Isso é uma coisa que te magoou por exemplo, quando você olha a sua carreira, não ter disputado uma Copa do Mundo? Não. Magoa não, sabe? Claro que era um sonho meu, pô, disputar uma Copa. Mas, mas ter estado na seleção... Pô, você tá louco. Já ter valeu. vestido a camisa da seleção brasileira, isso aí não tem preço. Para mim é um sonho realizado. Eu como eu falo assim, eu só tenho gratidão, Fábio, porque... É... Poxa, sair de onde que eu saí e chegar onde que eu cheguei, né? E eu, eu não cheguei sozinho. Eu cheguei porque pela ajuda das pessoas que estavam em minha volta, que estão até hoje, que são a minha família, né? É, os meus amigos, os jogadores que, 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 que me ajudaram também. Hoje ele estaria. Ah, na seleção é. fácil. Ah, hoje se eu ele... pegasse uma fase boa minha aí do Santos, né? Ali eu era um Época candidato. Do Cruzeiro, hoje também. ele estava. Hoje ele tava, não tenho dúvida. Ah, eu não tenho a menor dúvida Bom, Eu sou suspeito que o Não, mas ele... não. Eu gosto mais é. ou menos. Eu, ele eu, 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 <laughs> eu, se eu fosse treinador, eu levaria era o capitão ainda. <risos> <risos> ah, bom, hoje, hoje, hoje ele estaria. Eu Mas o, o, qual foi o, o seu melhor momento na seleção? Foi essa Copa das Confederações que o Sr. Mani falou? É, eu acho que foi, foi essa daí. Também em 2007 eu fui convocado por Ludunga também. Acho que eu estava num momento bom também na Champions League que a gente disputou. O Fernebate chegou até as quartas né, de final. E, pô, Quem foi... que era teu companheiro de zaga? É eu e o Lugano. Sabia disso? <laughs> que zaga, hein? Era eu e A gente perdeu que pro zaga, Chelsea. Hein? Perdemos pro Chelsea nas, nas quartas. Aí o Chelsea... O Chelsea só perdeu um jogo. Foi pra nós. Do, e aí ele, eles... Eles... Ganhou de nós. A gente ganhou da semifinal. E foi na final contra o Manchester. Acho que aí foi nos pênaltis. Aí... Os finais foi na Rússia. Pessoal, é, o pessoal escorregou. Acho que... Não, o Cristiano pênaltis, Ronaldo, ele perde um pênalti durante o jogo. É. E... Não, não, ele faz durante o jogo e erra na, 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 disputa, de na disputa de pênalti. Então, é. acho que essa fase, eu acho que a 2011 estava também uma fase muito boa no Santos. Entendeu? Você foi, eleito, você foi eleito o melhor zagueiro do Campeonato Paulista? Três anos Três seguido. anos seguidos. O melhor zagueiro do Campeonato Mineiro, também três anos seguidos, né? 2003, 2004 e 2005. A Copa das que Confederações eu... que você foi foi qual? 2005? Foi 2003. 2000... Foi na França, né? Foi na França, 2000... em 2003. Eu não lembro dessa. Porque 2005 é aquela que nós ganhamos da Argentina, que a tropela. Não, não. Foi... Essa aí foi. De... É, essa é 2005. Ou essa é 2003? Essa é não, não, acho... 2003 a gente, a gente pegou a Turquia. Essa é 2005. Que... É a... é. 2005 essa que que você daí. tava em 2003, como é que ele foi a trajetória? Eu não lembro agora. Acho que a gente pegou Camarões, se não me engano. Camarões, Turquia. A gente não, não foi bem, não. Era o Parreiro treinando. Parreira era o técnico, exatamente. Era o Parreira montando aquele time de 2006. Quem, é. É, quem, quem, ó, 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 se quem não tô enganado, o, o, o Ronaldinho Gaúcho estava na seleção. Tava. tava tá, o, o fenômeno tava também ou não? Não, o fenômeno não tava. Não. O Ronaldinho tava. Tava, o Gaúcho tava. Quem mais cá? Ah, pô, agora eu sou muito. É, você jogou agora. com tanta gente. Tá aí, <laughs> essa aí não levou, né? Não, não, mas eu acho que que eu falei, eu o, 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 Dida, o, o, Dida, o, o Dida era o goleiro. Dida era o goleiro. era o Júlio César era a reserva dele. Então são coisas tipo Belete, assim... Belete, estava acho na seleção. Ah, agora eu nem lembro, Fábio. Belete acho na seleção também. Peguei várias gerações, sabe? Peguei aquela geração... Então, claro. De, de 90, no final de 90, de 2000 a 2010, e aí até 2019, entendeu? Então foram várias gerações que você fala, meu, pô, peguei o Alex no Cruzeiro. Ah, é o Alex, sabe? pô, você jogou com o Alex na, na seleção, no Cruzeiro e jogou no Fenerbahçe. Fenerbahçe. Entendeu? Então são, pô, são jogadores... Deixa eu te falar pô. um negócio... É, será que foi dar uma informaçãozinha, mas não é, não é bem uma informação. Há uma especulação de que o Red Bull Bragantino pode ir atrás também do Alex. Tá? Pra ser Porque treinador? Eu, é, exatamente. Isso aqui é uma informação de. Legal. Tá? É, é, tem pouca gente, não sei, nessa altura a gente tá fazendo programa aqui, não sei se já, já tem em algum lugar. Porque a ideia do Red Bull... blog do Sormani? Tá no blog do Sormani? Não, Money? não. Isso eu vou, vou colocar depois. Vai... Eu fiquei sabendo. No carro, vindo para cá. tava no, no Uber, vindo pra cá, conversando com uma pessoa. Essa pessoa falou para mim que o, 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 o Bragantino vai tentar o Alex. Barbieri não fica mais. Não, já foi demitido hoje. Ah, já foi. Ele, o Maldonado, o Maldonado assim não chegou a jogar. Joguei, pô. Jogou, jogou. Joguei com ele no Cruzeiro. Cruzeiro. Ah, é, tá esse mesmo time, é, é. hein? É. E no é. Fenerbahçe também, pô, imagina. Que... Maldonado. Não, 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 não. Então saíram o Barbieri, o, o Maldonado e mais um preparador físico, eu não sei, o, nome, o Reginaldo, não lembro o nome dele. Araújo, uma coisa assim, não lembro o nome dele. Eles saíram já. Tanto é que o Marcinho, que é um cara lá que. Sim, jogou comigo, pô. Ele jogou no Palmeiras. É aquele Marcinho? Marcinho? É. É, o, é o volante, o guerreiro? Jogou, não, o Marcinho jogou no Corinthians. Não, atacante, São Caetano, é, Corinthians, ah, Palmeiras. São Caetano. É, é. É, Marcinho. é ele. Então, ele vai dirigir o time domingo contra o Fluminense, do São Caetano. E o, e o São, Caetano, São Caetano. Do, do Red, o Bull. Red Bull. E o Red Bull tá pensando no Alex. É um bom nome. A inteligência dele era uma, é uma coisa in, in, Esse incrível. Esse aqui, né? com o ah, goleiro, é parceiro era, do Alex. Fora de série. Ele já pensava na frente, né? para jogar ao lado dele, o cara tinha que ter um, um QI um pouquinho melhor do que. Porque ele já pensava, pô, já colocar na frente. E, e aquele time de 2003? Estamos falando do Cruzeiro, do de 2003, 2003 que foi a tríplice, coroa lá, tal. Vanderlei técnico. Bandeleiro Luxemburgo. É, você pega, por exemplo, é, jogadores que, de repente, para alguns desconhecido. Né? Por exemplo, ó, eu vim do Guarani de Campinas. O Martinez veio do Guarani. Aí o Vanderlei pega o Maurinho, que tinha sido campeão brasileiro de 2002. Aí tava o Luizão, que já tava na época lá do, do Cruzeiro. Tinha o, o tal do Augusto Recife. Augusto também Recife. aí tinha o um Gomes, o goleiro. Aí já tinha o um Leandrinho, que era do Vitória Bahia, o lateral esquerdo. Aí tinha o um Augusto Recife, tinha um Wendel, tinha um Sandro, um, um, um loirinho. Aí veio o, o Alex, que aí de 2002 o Cruzeiro tinha dispensado ele. E aí quando o Vanderlei chega, falou: não, eu, eu vou bancar o Alex. Pode, se ele não jogar, eu pago ele, entendeu? O Centroavante era o Fábio Júnior ainda? Ah, não, não, não né? o Centroavante. Centro primeiro semestre era o David? David. Aí, aí o David foi vendido. David no, jogou no, também tudo no que meio é lugar, do né? ano. Aí veio. Aí tio Mota, que era o reserva. Mas aí veio o Márcio Nobre no meio do ano. Aí veio o Zinho, veio no meio do ano. O Felipe Melo, no meio do ano, o Juvenil, veio do Flamengo. O Felipe Melo jogou nesse jogou, time? Jogou, mas ele não era titular. Eu não lembrava não, ele disso. Era, ele era ou... garotão, garotão. Eu não é, lembrava ele disso. Ele já era fogado. Oh, você aí gostou mesmo. de novo <laughs> no Palmeiras, né? Vai eu já... É um puta cara, mano. Muitas das vezes as pessoas não gostam dele pelo jeito dele, assim. Mas eu prefiro um jeito dele que fala a verdade do que o cara falso. Que é por trás. Mas de que eu o grupo nome. costuma gostar dele? Gosta. É, uns não gostam. Tem, tem Porque um Porque é outro... o cara que vai falar a verdade. Vai falar, pô, filho, pô você tá fazendo isso e pronto, pô, E aí? Entendeu? É melhor você prefere o cara do que o oh, por... Pô, o Alfinete é foda, hein, cara? O Alfinete não volta pra jogar, marcar e quer foder. O cara não tá. Eu prefiro que você fale assim, ô Edu, vai pra, pra, pra aquele lugar, pô, vamos. Pode você falar, não tá jogando. Pode falar palavrão é, é, aqui, Edu. Aqui você, não, você não tá jogando porra nenhuma e vambora, embora Vamos correr aí. Entendeu? Então, eu prefiro esse cara do Eu também fui é urgente trás. assim. Pô, ficar fazendo igrejinha, pô, o cara lá, você vê O cara, pô, não volta pra marcar, não toca a bola, pô, só quer o cara aparecer. O Felipe Melo, ele é muito lembrado. Por aquela partida contra a Holanda, né? Na seleção. Ele, depois daquele jogo, ele nunca mais teve oportunidade, eu acho. E tava né? numa puta copa, hein, mano? Tava. Ele tava num momento. Não, o Brasil tava fazendo uma Cê copa. Você acha legal. Que, que aquele lance é, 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 é injusto colocar o. É claro que é injusto, porque, pô, o cara não perdeu sozinho, pô. Não, o próprio é... Júlio César naquele lance vacilando. É, é, entendeu? Né? Então são coisas que às vezes. Assim, infelizmente, aqui no Brasil, algumas pessoas. Querem uma derrota, tem que pegar um culpado. Sempre tem que ter alguém. Não, porque ele é expulso também numa, é. bo... numa não, besteira. Não. Né? foi com o com Robin. Não, não foi com o Robin, não, foi o outro. Foi... É o que jogou na Inter de Milão é. depois, né? Meu o... Deus. Schneider, né? Schneider, isso. É, o Schneider. Entendeu? E aí, que é, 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 é aquela coisa, também você não pode dar brecha. E aí, infelizmente, ele deu a brecha naquela expulsão. Mas é, aquela coisa de querer culpar um. Não tem quem é culpar um cara. Pô, tá Mas louco. no Brasil, ô Dracena, você sabe, Caraca. você é jogador. Essa é cultural. É, Só em cultural. 1950, culparam o Barbosa. Porra, brincadeira. Então, Vamos ver. O e o cara o morreu seu... e ainda era culpado Sim. ainda. Ah, isso, o senhor é bom nisso. Ó. E, e quem foi o culpado da, do Brasil perder a Copa de 74? 74? É. Você tá dizendo de jogador? É treinador, quem se quiser. Oh, quem... Oh, oh, eu, eu acho que o em 74 houve o um grande vacilo do Zagallo, entendeu? Aí, tá vendo? 74 Zagalo o, o Zagallo é, ele não fazia a menor ideia de quem era a Holanda. <laughs> juro, juro. É só você dar um Hugo você vê isso. A Holanda revolucionou o futebol. É, até, hoje, até hoje. Até hoje. gente foi jogar com a Holanda como se fosse... Gê, gê, o que o, o, o Diniz faz no Fluminense hoje, aquele, não, aquele foi... bloco que vai pra lá, ou os times, tô dizendo no Fluminense, porque é, que a gente acompanha tá. mais aqui. Isso a a Holanda fazia em 74, meu. Aquela marcação, a, a linha burra que eles falavam, né? Começou com a Holanda. Falta contra a Holanda, tá todo mundo ali. O Zagallo não né? viu os tape da não, Holanda. Não fala, Holanda, ele falou assim: eu me preocupar com a Holanda, a Holanda tem que me preocupar comigo. O Brasil não viu a coisa bola contra a Holanda. E alguns jornalistas dizem que o Brasil jogou melhor com a Holanda. Não é verdade. Eu vi é isso esses pegar, dias, eu vi é, isso esses é dias. É só pegar, tá à disposição hum. o VT no YouTube. É só ver o jogo. O Brasil não viu a cor da bola. Entendeu? Então, a Holanda, você fazia aquela linha, Edu, de zagueiro. Tá? Você... Nunca ninguém tinha feito aquilo. Falta, o nego ia bater na área. o cara Quando chegou perto da bola, a zagada zaga, fazia assim: estava tudo impedido. Ninguém entendia. Aí mas o, cara mas o árbitro pra... entendia o, o, o bandeirinha? Não, não, né? não Mas eles não erravam. Não, não erravam. É, não tinha como. Aí não, o cara, era o muito cara pegava, dava o um chutão pra frente, Edu. Pum! A bola, o, o zagueiro vai de, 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 de coça, um volante e tal, vai pegar a bola. O time inteiro do lado vai fazer assim: ó. Pegava a segunda bola. Era uma coisa impressionante. Então em 74. Culpa pô, do Zagalo. Eu, na minha opinião deu Na minha opinião. Tem gente que pode o achar outra coisa. O Pinetão tinha o 78 a culpa foi de quem? A culpa em 78 foi do Coutinho. Aí, <laughs> tá vendo? Sempre tem um. E o Falcão. 82? 82 é, 82 é, duro falar, não é do Cerezo. É o... ah, Olha, 82 não, não. é o Cerezo, pô. 82 é culpa do Cerezo. Ah, mas eu, Seguindo o seu você raciocínio. Casagueiro, você que é zagueiro. E aí eu vou falar um negócio que eu acho. O Cerezo... Cruza aquela bola. Não se deve fazer aquilo. É. Certo? Pô, mas o Edinho tá ali, pô. Dá uma peitada no Paulo Rossi, pô. Não vou na bola, pô. Eu vou no cara. Naquela época não tinha o um último homem. Então a né? culpa foi do Edinho. Pra mim, naquele lance, o Edinho erra mais do que o Cerezo. Eu queria que você falasse sobre isso. <laughs> ah, eu, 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 eu tô tempo puxando na memória esse lance aí. Mas, mas você me eu... se lança aí pra mostrar ou não? Se é porque né? é... é... é O problema é que depois o YouTube derruba o nosso programa aqui porque usou a imagem sem direito, entendeu? Ah, ah, tá. Por isso que a gente não passa os gols, a FIFA derruba. Pega, é, puxa mas, aí, é... puxa aí. Mas aí. Mas aí é... o, o gol é... do Paulo Rossi? O, é o segundo? O segundo gol do Paulo Rossi. Mas se você pegar. Não é o primeiro gol. É o segundo. Segundo. E aí, fala, Edu. Não, se você pegar é, a nossa seleção de 82, cara. tem. É... É, é impressionante pegar os, os jogadores. é tocável. E sabe o que, que eu vejo, assim, que às vezes eu sinto falta de hoje do, dos jogadores mais jovens? De os caras não, tipo assim, não vou generalizar, não são todos, mas ter aquele reconhecimento das antigas, dos jogadores antigos, sabe? É, porra, eu, eu vi os caras das antigas, porra, eu queria tinha foto com o cara, Sim. meu. Ah, queria... mas eu faço muito isso nego né? reclama de mim. Eu Aham. e o Milton Neves. O Milton Neves também é gosta dos velhos, que ele fala, adoro jogador velho. Porra, é, é, pô, é tão bom você fala, cara, eu é. vi esse cara na televisão. Aí, por exemplo, os mais novos, pegavam agora os caras que estão já aposentados, o cara que aposentou em 2005 ou 2006. Pô, custa lá tirar uma foto. Pô, cara, eu vejo você jogar, já vi você jogar, pô. Você... Você tá falando de torcedor ou de jogador? De jogadores. de jogadores. De jogadores. Eles não respeitam muito. Não é que não respeita, não tem aquele reconhecimento. Mas é falta de cultura. o Felipe Melo mesmo deu uma declaração a respeito da seleção de 70 que foi extremamente ofensiva na Copa de 2010 eu não consigo lembrar exatamente o que, que ele falou eu não consigo lembrar foi extremamente ofensiva e mostrou uma falta de conhecimento histórico em relação ao futebol na parte dele aquele jeitão dele aquele entendeu ele foi uma foi uma declaração muito ofensiva eu me lembro bem disso eu na vejo tipo assim, cara 70. é tão é tão gostoso você reverenciar esses caras que fizeram história sabe Aqui, cara, Dracenal, o o gol do... Do... que ele falou que foi culpa do Edinho aí ó não, eu, eu, vai, eu, sair não agora, é vai sair agora vai sair agora é o primeiro gol do Brasil. Tá, vai sair agora. É o próximo Toca. lance aí. Eu acho que o Edinho tinha que ter dado um, uma peitada no Paulo Rossi. Entendeu? Vai é. no cara, meu. Faz a falta. Ele não ia ser expulso nunca. Mas ele, ele não deu nem a peitada, foi dar tipo um carrinho de frente. Exatamente, né? não vai na bola, porque se você errar, o cara vai sair na cara do gol. E ele errou. E o cara saiu na cara do gol. É, mas se você ele... concorda que é um lance inesperado para ele? É. Ah, mas aí é que você separa os homens dos meninos. O bom jogador o jogador comum. O, esses caras, eles antevêm essas coisas. O, a jogada, sabendo eu assim, eu sou o último cara. Se ele me driblar, e eu posso ser driblado, porque a bola tá numa dividida. Cara, é tão gostoso ele... de ver se. Essas... Ah, é demais. Você né? teria dado uma peitada aí, ô, ô, Edu? Ah, eu, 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 eu até brinco com meus filhos assim, né? Que ele vai, vai ser zagueiro, né? Eu não falo não assim, é o Luiz, o Luiz é atacante. É, isso? o mais velho. O mais velho, como é que chama? O Lourenço. Eu falei assim, filho. Tem duas coisas, a bola e o jogador. Nunca os dois passam. Ou passa <laughs> um ou passa o outro. Qual foi é a sua mesmo. leitura, Edu? Eu respeito muito. Claro. Né? É, é, se, hoje a gente vendo assim, com certeza ele tem que dar uma peitada ali. Principalmente a qualidade, né, que ele tinha, né? Mas você pega assim, ninguém tava esperando esse passe do Cereza, É, né? é foi é, é, o que eu falei. Quebrou, quebrou, tinha quebrou. dois é. de costas, né? Pô, então olha vai. só. Quando... 86, a culpa de quem? 86? 86? Zico. Não, não, você não jamais pode dizer um negócio você É uma heresia. É. O Zico jamais vai é. ser culpado de nada. nada, é. nada. Mas jamais vai ser culpado de nada. Eu acho que o, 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 o grande culpado da Copa de, de, de 86, 86 foi o Márcio Nunes. Você lembra dele? Não. Foi aquele zagueiro do Bangu que veio com os dois pés, os dois do joelhos no Zico. E o Zico chegou. E o Zico chegou baleado pra Copa do Mundo. Não, mas aí você tá saindo Entendeu? pela tangente. Não é isso. Ah, você quer dizer, saber de jogador em campo? Não, não, que que, de mal? quem tá. Não, na Copa lá. Esse na cara Copa, não tava tá, na Copa. Não é, não, mas, mas, mas olha é, só olha só, olha só, olha só, aquela coisa que a gente tava falando, né? A gente vai discutir quem de repente foi o culpado dela. É, não, não, mas é, por é, isso é, que é, é, é. Então são coisas que, tipo assim, cara, do outro lado tem outra seleção, Lógico, cara. Lógico. É que nós, às vezes, o Bartes defendeu um pênalti do. Bats. É. Ele defendeu o, o pênalti do Zico, e, do Zico exatamente. No, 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 tempo, é, no normal. tempo normal. Foi culpa do Zico, então. O é. Júlio César com o pênalti <laughs> na trave, o Sócrates. bate, O, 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 o Bats pega também. Ele foi o grande cara, que você tá falou. Mal, tem Volta. que ter um culpado, segundo a ah, tradição do Brasil. Quando você Rodar. perde nos pênaltis tem... assim, entendeu? Tem que ter um culpado pra <laughs> manter a tradição. Quem entendeu? que é o culpado ah, não, de 86? Eu... Não, eu não vou falar. Tem que ter. Não 90. Falar... Vai, 90 que não fez a foto no, no, no... no Maradona. No Maradona, <laughs> a gente tava é, com o semana isso. passada. É, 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 okay. O Dunga. O Dunga e teve o Mauro Galvão depois na sequência, entendeu? Culpa dos Mas dois. Mas pra mim, o... Eu lembrando o lance aqui agora, eu acho que o Dunga tinha que ido pra cima dele, entendeu? Entendeu? Ainda mais porque o Dunga jogava na Itália naquela época. Já conhecia. Já conhecia o Maradona, sabia do que. Eu, eu, cê, cê, você antevê essas coisas, né? Não é, Dunga? Claro. Cê, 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 pô, eu, eu não... É que nessa essa jogada do Edinho. Eu não vou na bola. Hoje em dia, você faz uma falta dessa, você é expulso. Naquela época não era. Se o Edinho dar uma peitada no Paulo Rossi, ia tomar um cartão amarelo. E olha lá, hein? E olha lá. Se, se o Dunga faz uma falta no. no, no... No Maradona, a menos que ele quebrasse o Maradona, ele não ia ser expulso. Entendeu? Então eu acho que, eu acho que essas coisas. É, é, elas fazem a diferença, entendeu? É, eu, 94, não. 94 não teve culpado. Ganhou, 92. pô? É. 98. 98, 98. 98? 98 a culpa foi do Ronaldo. Do Ronaldo. <laughs> Ronaldo pô. É, tem que não, ser, não. pô. Passou não, mal. É, passou não passou não mal no podia final, ter passado. Em 98, na minha opinião. Mais uma vez eu vou culpar o Zagallo Mais uma vez Porque ele não precisava ter cortado o Romário Ele não precisava ter cortado, cortado o Romário Porque se o Romário tá na seleção E já recuperado Quando chegou que era a final contra a França Você acha que o, que o Romário ia é tremendo na final contra a França? Mas, mas, depois, mas sido... você acha que o Ronaldo tremeu? Não é isso, ah, o, Romário, tá. o Ronaldo não tinha condições de jogar Entendeu? Não tinha condições de jogar Mas você Pelo também, tu... não, de repente, não abalou a seleção brasileira? Totalmente, é Cismo, totalmente, Cismo. totalmente. Mas se você tem um Romário lá, se você tem um Romário lá. E outra coisa, o Edmundo não ter jogado, ter sido aproveitado. O que ele, o, o Zagalo fez com o Giovanni. É, é. Foi uma sacanagem imensa, entendeu? 98 não então, era eu, uma Copa eu, do, pro Bebeto. É, exatamente. É? Já era uma Copa mundo Não era pro Bebeto. Já era uma 98. Copa Edmundo. Então, por exemplo, eu acho que, por exemplo, 70, o Zagalo. Aquele moto ali, aquela seleção é, é referência no mundo inteiro até hoje. Mas ele foi mal em 74 e foi mal em 98. Entendeu? É, é, é o nosso grande é, é, comandante, o velho Lobos. Mas ele também não é o. É o 13. É, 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 é não é assim. Não, não é o último rolaço do pacote, não, entendeu? Ele cometeu vários equívocos. Vários aqui. Na final, quem não me engolir? É. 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 Não, eu, eu, eu não teria cortado o Romário. Eu não teria cortado o Romário. Bom, o Romário não é rixa igual o Tite o Gabigol, agora alguma coisa que a gente não sabe. Na época, era isso aí, né? Não, mas aí é que tá, né, Edu? Qu -qu -quantas mas vezes é a teimosia eu... lá. Aí, aí a gente vai pra 2002, que aí, pô, mas e se o Brasil não é o campeão, não leva o Romário? O Felipão. O Ronaldo. O Romário? Romário. Todo mundo queria que o Romário fosse. Em 2002, o Filipão bando, não, não vou levar. E não levou. E bancou o Ronaldo. O, bancou, é, é, o, o Felipão Ronaldo tava, tava ferrado. Com, é, porque o, o Ronaldo tava com aquele problema de joelho, é. né? É, o, o Romário, na, em 98, eu acho que ele faz um jogo no mesmo dia é, da é, final. no Um dia antes. Joga, um mas ele tava meio baleadinho, não tava 100%. Gente, né? mas uma final... Um cara como o Romário, com a experiência dele, quatro anos antes tinha sido campeão do mundo, considerado o melhor jogador da Copa. Não, eu sei. Eu, eu, Gente, eu, pô, eu, eu concordo com você. Nesse pô, jogo... Eu, eu, queria, eu falo sempre, com todo respeito... Ao Doriva e a família dele, aos filhos. Porra, corta o Doriva. É, Deixa não... o Romário. Não, eu, o Romário não, também. O Doriva é o nome o... que eu lembro aqui, entendeu? Sim, sim. O Romário é um cara aqui. Sim. Bom, é Romário, né? Não é alguém, cara. Não, não corta o Romário. Esse, nesse jogo, o Roberto Carlos dá uma bicicleta lá, sai o escanteio. O Galvão bate nele lá, o Roberto Carlos é magoado com ele até hoje. Você já teve algum lance assim, que algum locutor, narrador, alguém te pegou no teu pé, e ficou chateado? Pô, várias, e... Vezes. Já... Vixe, várias vezes. Já, várias tem algum vezes. Algum episódio que você lembre que você possa ah... contar? Porque vida de zagueiro é ingrata, ah, né? É zagueiro... Tem bastante, tem bastante. Ah, eu acho que uma, a última agora foi na, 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 na semifinal com o Cruzeiro, Palmeiras e Cruzeiro. Acho que foi 2018, a Copa do Brasil. Aí aqui empatamos 3x3. 3. Aí teve um lance, eu acho que se puxar aí também tem o gol deles. A bo... Aqui do lado esquerdo, né? O Palmeiras aqui, o Cruzeiro aqui e o Palmeiras aqui. Eu acho que estava num, num contra-ataque. O... Veio o jogador e, e aí o, o cara. O... Acho que não sei. Acho que foi até o Dimundo. Falou. falou que eu não deveria ter saído aqui. Porque esse cara aqui tocou um cara que tava aqui. E aí, o, acho que o Antônio Carlos tentou fazer a linha de, de impedimento. E aí, em cima da hora, não deu certo. Aí o Everton saiu, não sei se você lembra. Aí o Everton saiu quase lá perto da, da, da lateral. Aí deu um tapa assim e chutou e, e fez o gol. Aí o cara me culpou, falou que foi eu, porque não podia ter saído ali, entendeu? Foi de mundo. É. Aí eu porra, como que não podia ser. Lógico, que ali, se você olhando o lance friamente. Né, porra, eu não poderia ter saído ali. O Antônio Carlos é não podia ter de, feito de, de a linha. O Everton não ter saído ali na linha lateral. Então, é, é uma coisa igual o Dominó. Aí na hora vai estourar lá no gol. E, e o jogador pega a pilha com isso aí? Ah, fica chateado. Eu fiquei muito chateado. Fiquei puto. A vontade de xingar ele, sabe? Mas depois passa, depois Porque ele... o Edmundo também é jogador. Foi jogador. Nesse caso aí vocês já têm alguma coisa entre vocês assim que, pô, se liga pro cara, falou, meu, pô. Não, a gente tem amigos em comum, né? Que aí eu falei, pô, não gostei da maneira como falou, falou que foi eu e tal. E e aí até eu acho que meu irmão mandou uma mensagem para ele e tal. Mas depois passou, turmão, na hora turmão, você fica puto. O irmão dele, o irmão dele, eu conheço bem o Renato, é um <laughs> é, é super irmão. Ele é foda. É um irmão que todo mundo quer ter. Porque o que ele faz por esse cara aqui é um negócio impressionante. Ah, ele é fodido. Na época de, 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 que ele jogava e tal. Você fez mesa com o Edmundo na Fox, não fez? Sim, várias vezes. Várias vezes. O, o Edmundo... Mas, na, tipo assim, depois eu encontrei ele, até zoei ele, mas depois já passou. Mas na hora... Na hora você fica cabreiro. É, né? mas depois eu já falei com ele já, várias vezes já encontrei. Né? Não, o que... Edmundo é gente boa, tem o podcast ah, dele sim, também. O Edmundo, pô, é de... Ed... Tá Trabalhei com ele cinco anos lá no... Na, na, na Fox, ah, mesmo, com O Edmundo. No, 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 é porque na Fox eu, eu não trabalhava no Rio. É, você ficava em São Paulo? É, o, eu nunca trabalhei com o Edmundo. Ele. ele porque, ele, como jogador, o pessoal falava, pô, o Edmundo, ele tem um momento que ele vira a chave e <laughs> fudeu. Quando na, não, na profissão. Não, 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 não. Não. Tranquilão? Tá tranquilo, tranquilo. Boa. Pô, um abraço tranquilo. pro Edmundo, não, Um abraço, Edmundo, também. Não, o Edmundo, é um grande o, o, ídolo, o Ed, Ed. Palmeira, Ed, tá Ed é, putz. É, e teve, inclusive, às, às vezes a gente sai à noite lá no Rio. Não, já saí de mundo também é, para essas é, coisas. Mas às vezes é, é aquela coisa. É, é, ninguém está preparado para ser criticado. Por mais que, que a gente é, é, é público, a pessoa pública e tal, as pessoas. Imagine, seu pai, sua mãe escutar, ou você mesmo escutar, você não vai gostar, você vai ficar bravo. Mas é, é a questão de você saber diferenciar. Opa, peraí. Pegar as críticas construtivas e levar para o lado positivo. Pra, será que realmente você tem razão? De repente não era pra eu ter saído ali. E, cara, e que se foi a crítica que foi, você não vai adiantar nada pra mim, não vai nem, nem mudar a minha vida. E deixa pra lado, entendeu? São coisas que você tem que saber diferenciar. Ô, é. Dracena, você tinha é, é, esperança ou achava que você ia pra Copa de 2002? Porque a gente assistiu a. 2006, não, não desculpa, não. Desculpa, 2006, desculpa, 2002, né? não falei errado, 2006. É, 2006, é, o, o que de repente me atrapalhou foi a lesão que eu tive. E Pô, eu, quase um ano para é, eu foi. fiquei não fiquei seis meses mas foi do meio é, início de, de, de abril de 2005 voltei a jogar no final de, do, de 2005 assim seis meses essa copa é aí a copa era seis meses então acho que isso me atrapalhou e eu estava vivendo um bom momento ali no cruzeiro é eu é que eu tava já sido, já estava convocado para para despedir do romário no Pacaembu que ia ser aqui no Pacaembu. Eu até hoje não entendi, porque Também não a entendi. despedida do Romário foi no Pacaembu. Também não é, entendi. É a mesma é, coisa que Romário... fazer a despedida do, do Zico no Beira Rio. <laughs> então... aí, cara, você olha pro Romário e você fala assim, pô. Ele é o, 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 o carioca, o carioca né? da gema, né? Não dá pra ir, mas beleza. É. E aí tava aquela especulação que ia ser vendido ou não. Entendeu? Então aí acontece aquela lesão, entendeu? Acho que. A, a, se não tivesse... Foi um jogo f... no Campeonato Mineiro, se não tocar nada. Foi na final do, aos 46 do segundo Puta tempo. Que pariu. Perdemos a final pro Ipatinga. E o Manilet, um. Não, o não era, era, não era. Não, era, era o... o PC Guzmão. O PC Guzmão que, era, que era o treinador de goleiro dele. É. Né? Porque... Porque virou o treinador, né? Virou treinador. A, a gente viralizou aí, e é uma imagem assim, meu, é, emocionante. O, foi o Cunha, né? que não foi convocado. Mateus tem Cunha. a imagem dele no, Cunha. no Instagram. Eu queria saber o, o jogador como que é a sensação de quando você. Saiu ser... a lista esse isso. em cima disso. Você ainda. quando foi anunciada a lista, isso. você tinha uma esperança. É isso de aí ser chamado. É onde eu ia chegar. O não, dia nesses momentos não, não porque o jogador sente. Ele e sabe eu, que... as pessoas sabem, por exemplo, é, eu vi ali vários jogadores ali né, na frente ali para ver. Uns... Ou é igual o Oscar, que o cara que já... já sabe. Tem você que é sabe certeza, que é assim o Oscar, né? Eu vi o, o Neymar. Porra, quem que é o louco que não vai convocar o Neymar? O Neymar ali na frente ali do sofá pra ver o nome dele. É claro que tem aquela simbologia. Jorge, aquela pô, coisa. Imagina, pô, imagina, pô. Bicho. Então tem jogador que você já sabe que vai. É, lógico. Agora, por exemplo. Everton Ribeiro. Tá na dúvida. Ah, esse aí. O Pedro. É. O Martinelli. Esse aí não acreditou até Esse agora. Aí, até né? agora <laughs> sem ministro. Já... Não caiu a ficha ainda. <laughs> então, tem jogador que você já sabe. Já, então, e na outras... Naquela época de 2006 não, não. você não alimentava. Por causa não, da contusão. É. A lesão, a inatividade. Inatividade a que... e tudo. Aí eu falei, não tem como eu brigar contra, contra o, o tempo. Eu queria lembrar que eram os dois zagueiros. Era o Lúcio e o Juan foi a dupla de zagueiro titular. queria lembrar quem, quem foi, o Lúcio, aqui, e foi, é, foi o Foi o Lúcio e foi o Cris. O Cris, com certeza. Foi o Cris para a Copa foi... do Mundo e o Luizão. Luizão, isso. Isso aí. Pô, tinha que ter o Dracena lá. Tem quatro backs nessa pra seleção. Se, para ver se marcava o Henry. É. Que A culpa de 2006 é do Roberto Carlos, né? Ah, eu acho que a, acho que a culpa não é nem do Roberto Carlos. Como é que você deixa o Roberto Carlos marcando o Henrique? Ele, ele não tinha que estar marcando, cara. O que, que aconteceu? Você que é especialista. Eu vejo né? o seguinte, cara. É, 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 tipo assim, é do, hoje é fácil falar a culpa é essa. Eu não falo que é culpa. É, então, gente, eu tô fazendo eu vejo uma assim, brincadeira que aqui. Poderia, poderia ter o que aconteceu. Evitado na minha opinião, aquele... eu acho que o Dida dá para ter saído naquela bola. O Henrique faz o gol quase dentro da pequena área. É verdade. Né? O Dida é um goleiro. Pra mim, nota. Entendeu? 9. Então, eu falei, ah, pô, é fácil, às vezes, ó, culpar um zagueiro, culpar um lateral. É, bola, ele faz o gol dentro da pequena área, é verdade. O, o, a, e a falta foi lá. O, a, a bola viaja pô, muito, dá, né? O cara, entendeu? Dá então tempo, ajuda né? um pouquinho nós ali da né? defesa. É. Eu falava sempre oh, me ajuda aí um pouquinho, pô. <laughs> Sai gol a bola. Mas ali, o é um goleiro que nunca saiu bem do gol. Ele tem, acho que todas as qualidades. Mas foi um grande ponto ah, tá, tá louco. Tá um dos melhores você da tá história louco. do Brasil. É impressionante. Mas a saída dele nunca foi um grande ponto forte dele. Qual foi o maior goleiro que você jogou? Que eu joguei? É. Vixe, vários, hein? Ah, não vem com essa eu peguei história. Peguei Fábio, de... eu peguei Gomes. Eu peguei. Peguei o Rafael no, no, no Santos. Cássio. Peguei o Cássio no Corinthians, eu peguei o Everton o... no Palmeiras. O Everton, peguei o, Pras, peguei o Jailson. Um Se você goleiro, tivesse não. que convocar um goleiro dele, uma seleção brasileira tal, é, é duro é que você é, é amigo do pessoal. Né? É, é. Eu sou amigo de todo mundo, é, mano, você é, me convocou, é. é que nem agora os caras perguntam assim: o, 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 Uma vez eu fui fazer um podcast do Bolívia, qual o melhor é, comentarista? Putz, eu conheço é, tanta não, é. gente, meu. Não, seria injusto você, é, Tem que falar, tudo bem. Eu no pipoca eu falo, né? entendeu? Pra mim, o melhor comentarista é o Calçade. Pra mim. Desde claro. jornalista, entendeu? Pra mim, o melhor comentarista é o Paulo Calçade. Olha, eu sou amicíssimo do PVC. Claro. Mas o PVC mora no meu coração. Adoro. Eu acho ele. Olha, é no Photoshop né, que fala, né? O PVC e o Calçado. É o, é o óculos do Calçado. É, é, frente, é né? exato, entendeu? <laughs> é igual você falar, qual o melhor time que você jogou? Ou melhor, dupla de zaga? Então que fala aí, qual, foi, qual que foi o melhor time qual, que você jogou? Eles é falou que era o Calçado e agora você tem que falar, falar também. Eu sei quem foi, eu vou falar pra ele qual foi o melhor zagueiro que ele jogou junto. A dupla de zaga? O melhor zagueiro é o Durval. Durval não ria, né, meu? Ah, mas não ria pra imprensa, assim, pra torcer. Mas pra nós ali no vestiário, o cara, pô. Durvalina. Durvalina. O cara dava risada, brincava. Quando o Santos contratou o Durval, o Durval tinha caído com o esporte. Eu não lembro da que eu trabalhava nessa época. O que, que o Santos quer da vida, gente? Contratou um zagueiro de um time que foi rebaixado. Foi um dos maiores zagueiros que eu vi jogar. Era difícil. A sua vida inteira? Não, não. claro, eu vi muitos um zagueiros bons. Mas ele era um cara discreto. Regular. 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 Cometeu falhas? Cometeu. Lógico que cometeu. Cometeu. Mas, na final contra o Penarol, por exemplo, ele faz um gol contra. Mas o Santos chegou até onde chegou em vários campeonatos claro, fez um várias louco. vitórias. Pelo amor de Deus, pô. Porque o Durval era um cara muito regular. Entendeu? O Durval. A dúvida. Então eu acho que o seu maior companheiro foi o Durval. Não, o Luizão, hein? O Luizão era muito. Não, o, Luizão, o Durval não. deve ter sido mais querido. O, o, Durval, porque... o Durval foi o cara que, eu, que a gente ganhou mais títulos junto, entendeu? Então isso marcou, né? Foram vários, seis títulos juntos. E o time? O Sr. Mani perguntou aqui. Agora o time tem que responder. Qual foi o melhor time? O Cruzeiro do Luxemburgo. Santos 2011. O Santos 10, 2011, 10, 2011 do 10, Dorival. Pô, tá difícil, hein? Entre esses dois aí. O Corinthians também foi um baita ah, time. Mas não tava no nível desses dois times. O Corinthians que ele jogou. O Cruzeiro, Cruzeiro ou Santos? É verdade o que eu falei, não é, Dracena? Como você falou. Né? <laughs> com o Calçade. Eu, com sou, eu sou do Corinthians, eu então, passo aqui. Esse Entendeu? pano para você do eu, Corinthians. Não, mas mas eu, acho, eu acho que, tipo assim, o, o Cruzeiro tá um, um negocinho na frente. Mesmo olha. com o Neymar. Mesmo com o Neymar. Mas, pô, o Santos tá louco. Só a gente sabia que... Sim, mas é importante isso que você falou. Sabe? Mesmo com o Neymar, com o Ganso, com aquele timaço... Só que aquele time nosso, de 2010, a gente ganhou o Estadual e a Copa do Brasil. Isso. De 2011, ganhamos o Estadual e a Libertadores. Libertadores. O do Cruzeiro, ganhamos o Estadual, Copa <laughs> do Brasil e o brasileiro. brasileiro. Então foi mais consistente ao ano todo, é, Mas não teve a Libertadores, né? Que faz uma puta diferença. Mas em 2010 não tinha Libertadores também? O Como Santos? assim? Ele fala do time ah, não, tá bom. Não, mas aí a gente engloba 10 e 1, É, umas, Isso entendeu? é. Aí, aí se juntar os dois, é. Aí... Santos. É o, é o Santos. Com certeza. É o Cruzeiro. Santos, Santos. É o Santos? É o Santos. Não o Santos de 2010. Aquele Santos isso é, que ganhou a Copa do Brasil e a Libertadores. Não, é o Santos. Melhor com o Cruzeiro. Você fica no Santos até Agora, quando, ô, Draceno? Eu chego no Santos em setembro de 2009. Vanderlei que levou ele pra Vanderlei, lá Vanderlei, junto com o Marcelo Teixeira. Oh. Cheguei machucado também. É isso que eu ia te falar. Nós fizemos um programa juntos. Arena Sport TV, você nem deve lembrar disso. Foi ali na. Você tava com o joelho, você tava ainda com. Você tinha um. Uma... Um. Um tare no joelho. Lá, lá na Berrinho, o Kleber Machado apresentou esse programa. Foi verdade. Eu, eu é verdade. Eu tava nesse programa junto com você. Verdade mesmo, agora programa... eu, eu, eu tô lembrando realmente. Tava nesse programa junto com você. Aí eu... Ele chega machucado. machucar o, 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 o Vanderlei fala assim: não, é... pode contratar. Não foi assim? Tanto é que eu tava fazendo fisioterapia na, no, com o Joaquim Grava, na clínica dele. E aí o Andrés foi lá um dia, né, fazer tratamento e tal. E aí eu joguei, pô, vamos levar ele lá pro Corinthians e tal. o André, pô, tal, ficou naquela, né? Aí o, o. Eu quase fui pro Palmeiras naquela época também. Aí o Toninho Cecílio, na época era o diretor do Palmeiras, ligou pro, pro meu irmão, pô, vamos trazer o Edu pra cá e tal. Aí falou assim, não, então, vamos fazer, vamos trazer. Não, mas vem fazer tratamento aqui depois a gente acerta. Eu falei, não, não é assim, cara. Aí a mesma coisa no São Paulo. Os caras são folgados, né? São Paulo, né? Paulo o... o finado Venal. Juvenal. Juvenal. Traz ele aqui pra cá, vamos recuperar aquele no refis aqui. E aí depois a gente. onde vê vê. Em janeiro a gente assina um contrato. Eu falei, não. Aí o Vanderlei, não, vem pra cá. Eu falei assim: o Vanderlei, eu só vou se assim, não quero receber agora o que eu vou receber em janeiro. Mas, pô, eu tenho que ter um um o contrato, um contrato assinado e vou receber uma coisinha pra depois eu receber mais. Aí, foi, foi engraçado pra caramba. Aí eu cheguei no Santos. Eu lembro até hoje, cara. Cheguei, o médico... Cara, eu vou lembrar o nome dele, cara. Eu lembro até azul, sempre, os caras. É o Braga, não, né? O Braga. Ele? O Braga. Braga. Aí eu chego lá pra, pra ele me examinar. Pô, ele examinou meu joelho quase torceu meu joelho de novo. Aí ele vai ter assim pra mim... Você trouxe a ressonância? Eu falei, não. Você tem que fazer ressonância minha aqui, pô. Então faz o seguinte: você volta pra São Paulo, faz uma ressonância depois é. você volta. Eu? <risos> <risos> Se eu subir pra São Paulo, eu não volto. Você mais. ficou no Palmeiras. Ah, pô. É, é. Aí eu falei assim: ah, peraí então. Isso eu cheguei na hora do almoço. Fui fazer a ressonância às quatro e meia da tarde. Aí fui fazer a ressonância. Porque o Santos não tinha um. Um aparelho pra fazer a ressonância? Não, não. Eu, eu, até hoje também não tem, nenhum clube tem. Mas, é, mas você, é tem, você isso, tem uma clínica mano. que é, você é. vai e tal. Aí fui numa clínica ali na, na costa. Aí cheguei, pô, fiz a ressonância e tal. Eu vou, vou voltar, voltar. Aí que eu tô esperando assim, cara, tá eu e meu irmão um amigo nosso, né, lá de Dracena. Aí eu cheguei assim, ele falou: você vai com o seu carro comigo? Eu falei, não, vamos com o carro do clube. Pô, vamos estacionar até daqui um pouco. Para a Kombi. Kombi? Uma Kombi branca. Aí o meu, meu amigo falou assim: não é possível, não, vamos de Kombi. <laughs> é que o um pouco desce o Braga. Vambora? Vambora <laughs> Kombi. Aí, e só tinha um banco de trás da Kombi. Só tinha aquele. No meio não tinha nada. Aí fomos, na né? idade de Kombi, chegamos lá no negócio. Nada, e pô. Você com o joelho? Não, com o joelho já tava já com, com seis meses de cirurgia. Já tava já, já batendo bola, já tava. Aí vou lá, faço a ressonância. daqui um pouco eu saio da ressonância, entro na Kombi, falo assim, e aí, Braga, tá tudo bem? Tá bem, não. O seu joelho não tá bem, não. Falei, Mas como não tá bem? <laughs> não, não tá bem e tal. Eu falei, peraí, peguei o telefone lá, então fala aqui que o Joaquim grava. Ô, doutor, tá falando que meu joelho não tá bem, não. Hum. Aí o Joaquim pega o telefone. Por que, que tá? Com...? Falei, Começa a xingar o Braga, porque o Joaquim tinha trabalhado no Santos com. Com o Vanderlei, e com o Vanderlei mesmo. E o ah. que trabalhou com o Braga? É. Aí começou a xingar e tal, pegou, desligou o telefone. Aí. Tô entrando, entramos no CT, aí no... Conhece ali o CT do, do Santos ali, ou, Fábio? Eu não conheço. Fábio aí tem o. Um... Eu já fui lá. Passa ali o... o aonde que tem Você a... tava quando eu invadi o campo lá? Acho que eu... Que vocês rasgaram minha cueca? Ah, tava. Ah, tava? Ah, tava. <laughs> é verdade, é verdade. É verdade. <risos> <risos> aí tem a igrejinha, tem uma igrejinha e do lado assim tem a academia. Daqui, ele para e fala assim, é... Não tá bom não o seu joelho. É, e aí, ele, ele não me chamava de nome, ele chamava de companheiro. companheiro. Chamava todo mundo de companheiro. O companheiro, eu, falei assim, eu já tava ficando puto já, porque ele já falou do joelho, que não tava legal. Aí não assim, fala eu, seu nome. Eu falei, eu não fala o nome. Eu falei, eu falei pro Renato, eu falei, não, posso ver que ele fala meu companheiro, eu vou xingar ele, cara. Aí ele meteu o companheiro, eu falei, eu falei companheiro não, eu tenho o nome. Eu, falei pra ele, eu chamei do Dracena. E outra, eu, eu, eu não pedi pra vir no Santos, o Santos que veio atrás de mim. Entendeu? E outra. É, eu vou pegar minhas coisas e tô indo embora. Não tem aqui só pra eu jogar. Aí falou assim: ah, é, porque é, vai dar um contrato de três anos pra você? Eu só dava contrato de três meses? <laughs> ele falou: <laughs> é, falou assim pra mim, foi. cara. Aí eu, falei, eu liguei pro Vanderlei, o Vanderlei, pô, o cara tá falando, bota esse pra tomar no cu, esse começou a xingar. <risos> <risos> Tava falou, é, falei, pô, o que ele pensa que é? Aí foi. Aí eu falei assim, eu falei, eu falei, falei, falei manda ele, a cabeça, manda ele pra aquele lugar lá, fica tranquilo, que tá tudo certo. Já, já tava, eu Conversei com o Marcelo e tal. Ah, o devia ter conversado com o Grava sim, também. Sim, com certeza, pô. Lógico. E aí o, o resto é história. O resto é. Aí, aí em 2009 jogo acho que o último jogo só. Aí em 2010 começa na pré-temporada junto com todo mundo. E... Aquele. Lance na final do Paulista, aquele gol do Ronaldo. Você estava em campo? Não tava. Não tava? Aquilo? Eu cheguei em setembro. Ah, aquilo é no final foi, do Paulista. Não, é antes. No final do Paulista é, foi antes. no meio, foi antes. É ah, absurdo, né? É, puto. É Os dois gols, né? A cobertura é, e, o, e o outro que ele domina a bola. É Mas do... você deve ter enfrentado ele em outras oportunidades, né? Eu enfrentei depois ele, em 2011. Ele tá no Corinthians. Foi o maior, maior atacante que você ah, enfrentou? Boa. Eu, eu joguei poucas vezes contra ele. Eu acho que foram as duas vezes, que na época do Corinthians. E as duas vezes é impressionante, cara. A inteligência, o sprint curto. E sem joelho, né? Você tá E gordo, né? E gordo, né? O Ronaldo fala com o zagueiro no campo? Não. Ele é de boa. Não, não... não provoca, não, não. Nem. E outra, nós, eu olhando o cara, pô, Ronaldo, caramba, eu tô marcando o Ronaldo, não. cara. É isso que eu falo, a questão de você olhar pro cara e você ter admiração. Né? Pelo, pelo que ele representou naquela época e representa até hoje, entendeu? E você vê aquilo ali, cara, tá louco. O Messi você enfrentou. Tentei, oh, né? <laughs> Tentei, é, né? Esse, esse é o jogo que mais te magoou na Tentei. carreira? Tentei. Ah, tipo assim, eu, eu, marcou pra nós negativamente. A porque... Maurício oh, si errou demais aquele jogo, hein? É. O Santos é... nunca tinha jogado com três zagueiros. E nem treinado. E nem treinado. Então, te... Mas então por que que ele... Ah, pergunta pra ele. perguntar pro Dracena, que eu tava lá. Eu também, porque eu fiquei sabendo quem ia jogar na pré-eleição. Ficou pré-eleição antes é do jogo, ó, vamos jogar... Ele botou o Elano de ala, de ala direito, não foi? Não, o, o Elano foi pro banco. Ah, é, e ficou Danilo ali. Danilo. Tá, mas como é que foi com a... Você, o Rodrigo e o Durval, o Durval, né? né? é. Mas como é que foi a expectativa para aquele jogo? Porque eu acho que é... O melhor time que algum brasileiro já enfrentou não, é o ah, Barcelona e, e, e o Guardiola, no livro dele, ele fala que foi o melhor jogo que o Barcelona fez. É. Vocês que Eu sorte vocês deram. Olha o jogo que o Barcelona, ele fala isso, é no, no primeiro mas livro dele. É, é como como livro dele. foi a expectativa pra enfrentar esse time que, do Barcelona que é história? Olha só, a gente foi assistir a semifinal e na semifinal o Barcelona não joga bem. Ganhou de 1 a 0 E foi um jogo, cara. Foi caramba! Ali criou-se assim, um expectativa. Pô, de, de, não é tudo isso realmente, né? Dá pra gente jogar de igual pra igual. Mas quando a gente entrou ali, cara, a gente não viu a cor da bola, cara. Então, mas antes, os, os momentos antes, assim, do, ah, do jogo. Ah, acreditava. A, a Eu conversa, acreditava, pô. Acreditava. Mas tá. Quem, quem é que fala, pô, quem vai marcar o, o Messi? Não, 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 Léo, não. <laughs> quero ver se eles são tudo isso mesmo. É. E aí, cara, que, que acontece? E, que, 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 o que aconteceu? Eu tava por e se fala pra alguém assim. Você vai marcar é, o Messi. Quem que é? Porque é. tem as histórias que o Júnior tinha medo do Beckham, tal, é, do é quem, porque, porque quem que, que não dormiu na véspera? O, o, o Barcelona se movimentava tanto o Messi, que você não tinha. É, se você é. acompanhasse o Messi, você abriu o espaço. Era Foi. isso que os caras queriam. E nós aqui tava acostumado acostumados, e por isso que eu falo assim: é, a Libertadores tá, tem um formato, pra nós, excelente agora. Porque o, o, nós fomos campeões no meio do ano. A gente ficou até dezembro, sabe, desconcentrado. O time já não era mais o mesmo. O Adriano não jogou porque machucou. Entendeu? Então pô, você acaba já uma Libertadores como é agora e daqui duas semanas já tá viajando pra disputar o Mundial, é a melhor coisa que tem. É, o, seu, o, o moral, né? O, pô, você tá confiando, tá Libertadores Porque entendeu? os caras pegaram o Barcelona o melhor que já teve, com Chave, Iniesta, Messi, pô, né? Aquela é galera. Não, Pedro, e, e, e outra coisa, Cuiol. eles estavam no meio, no meio da temporada, né? Não, tava voando. Não, eles. Tá, é, em é? dezembro. Foi em dezembro. E a gente tava naquela. Era um, gente, e o brasileiro, era a, a gente ficou só. Eu, eu jogava alguns jogos e ficava aquela coisa toda. Agora, pô Você de... ficou assustado com a qualidade técnica desses caras? Eu fiquei assustado pela a maneira de jogo O sistema de jogo Porque é aquela aquela Era o tic-tac não... Quando você já chegava, já tocava Aí que você recuperava a bola Os caras já te pressionavam é, pra recuperar a é, bola é, logo é conceito Aí a perna, a perna pro... já, já tava assim, mano Quando eu olhei ali pô, é, no, no segundo tempo, 4x0 Foi acabar logo esse jogo, cara Acabou, senão eu não vou passar mais vergonha ainda. Tava rezando pra acabar. Pô, você tá louco, não tenha dúvida. Porque, é, imagina, perder de 4 a 0 já, é, já é doído. Quando a gente chegou aqui, pô, todo mundo massacrando a gente, entendeu? E aí, pô, se fosse demais ainda... Você se... era o capitão novamente, é. né? Como na campanha toda. E o capitão do Barcelona, o Messi. Não é Não, não, não era, era o Chave. O Puyol. Puyol. Ah, Puyol. não. Puyol, Puyol isso que era o Chave. Era o Puel. O Messi também é um cara quietão dentro do campo. É tão, não é. é de trocar ideia, não fala, não E provoca. Não é leal, nada, né? Nada. É nada. Tanto é que eu teve, eu acho que umas duas bolas, deu uma chegada nele que eu consegui ainda eu achar lembro. ele. E, tipo assim, ele levantou e não falou nada, entendeu? Foi. foi... O Cristiano Ronaldo você enfrentou também, não? Não, o Cristiano, não enfrentei. E o, e o Neymar se enfrentou alguma vez? Ah, enfrentei ele não. <laughs> Os caras inventou aquele, aquele, aquele amistoso contra o Barcelona. Ah, lá. é verdade. Ah, é porra aí? Oito, né, Edu? Oito a zero. É, é tanto é que cancelaram o outro. Era é, pra, pra que, ter mais um. É. Ainda que bater bem. Bater é, quem matou é, é, aquele amistoso. enfrentou o Santos foi quem mesmo? Claudinei, o o né? Galdinei. Você enfrentou o Neymar só nessa oportunidade. Só nessa. Entre o Ronaldo Messi e o Neymar, quem que você acha mais difícil de marcar? Essa eu quero ah, ver é a resposta. É. Ah, eu acho que para mim, na minha posição, era o Ronaldo, porque o Ronaldo ficava ali entre o zagueiro, o Neymar, mas é o ponta e o Messi é mais o meio, então para mim é o Ronaldo. Para você é o Ronaldo. Para mim foi o Ronaldo, porque eu marquei ele ali entre nós dois ali. Ô, Edu, cê, pra para voltar lá no começo da tua carreira, como é que o cara, seu mano me escolhe ser zagueiro? Eu não consigo entender. Eu era ponta, hein? Eu era ponta direita <laughs> <eu era ponta, risos> de... na escola, na cena. Aí teve um campeonato escolar lá de campo lá, tava faltando um lateral esquerdo ainda, hein? Aí pô, vai, você vai, foi, eu vou. Para, Aí vou fomos, fomos campeões do campeonato escolar. Você era de lateral esquerdo? Lateral esquerdo. Aí teve um treinador chamado Dário. Dário foi, ele foi até jogador naquela época era profissional. Aí tinha a escolinha, depois teve o Dozinho, né, também. Aí, pô, me colocou de zagueiro para treinar. Pô, aí eu gostei realmente de zagueiro, porque eu sempre fui maior de todos na minha idade. Né, sempre eu, eu, eu lutava judô, lutei judô até os 11 anos de idade, né, parei na faixa laranja. E eu era sempre o maior do pessoal, sempre ganhei. A minha briga era eu e o Thiago Camilo. Ah, é? da ah, é, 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 pô, na mesma época nossa, ele era de Bastos. Morava embaixo e o hidracena que É, é medalhista olímpico, é. não é? É, Sim. é então, então, aí a gente... Aí eu decidi ir pro futebol. <laughs> e aí Então, eu sempre fui mais alto. E aí foi, e aí fui gostando. Aí, para eu fazer um teste, ó, pra você ver como que é. Tinha um, um jogador de hidracena que jogava no, no Guarani. E aí eu falei pro treinador, tem um zagueiro lá, pô. Quer vir fazer... Ah, traz ele para treinar aí. Hoje, quando o cara vai fazer isso para fazer um teste? Aí... Fui fazer um teste no Guarani uma semana. Eu falei, oh, gostei. Traz a outra semana aí pra depois marcar um jogo treino. Aí meu primeiro jogo que eu, mar... que, eu, que eu fui jogar foi na cidade do Elano, foi em Iracemápolis. Foi o primeiro jogo do Elano também. Aí, engraçado, que. O, o... engraçado não, é que é, é para ser. O treinador, que é o Lígio de Carvalho, que até hoje tá lá em Campinas, me colocou como capitão. Aí chegou para mim, eu não conheci ninguém, pô. Fala aí alguma coisa para pros seus companheiros aí. <laughs> pô, eu só falei assim, meu, aquela caneta até hoje, coração, anos? eu tinha 13 anos, pô. Ah, meu, coração na ponta da chuteira e vamos lá vamos jogar. <risos> <risos> aí, e aí o desde então aí fui, fiquei lá. Aí disputei a Copa Luciano do Vale, que tinha em Vinhedo. E é, passava ele... de sábado é. de manhã, disputava aquela probou, categoria probou, e tudo. tudo. Aí, desde então fiquei lá no Guarani, fiquei oito anos da minha vida, morei ali no balojamento e tudo. Puta esse é, pra gente. E mora ali também. Hoje é o Fábio Luciano, você jogou com Fibinas, ele? Campinas, joguei. O Fábio era na Ponte e eu era no Guarani. Era o, o Luiz Fabiano foi, o Luiz Fabiano é 80, eu sou 81, entendeu? Treinador de Macata, é, Tá louco. O, você chegou a pegar o Neto como dirigente? Cheguei. Ele, como dirigente, né? Dirigente. Ele era diretor de futebol Como era o neto dirigente, Nossa, eu quero saber seu irmão. Não, mas ele é um cara que <laughs> Eu aprendi muito com ele, cara O Guarani devia salário, cara devia A gente não tinha dinheiro para nada E ele ajudou muita gente ali, cara mas Financeiramente? Financeiramente, cara financeiramente. Botava do bolso? Financeiramente Ele ajudou muito, muito E aí tinha o um Rio São Paulo E ele falou assim, meu A gente não tem dinheiro Vai de avião? Não, vamos de ônibus Aí pegava o dinheiro que ia de um, de avião, pegava o dinheiro e aí distribuía e repartia, distribuia repetia, entendeu? para nós. Pô, e isso, pô, o Neto, tem uma, uma gratidão muito grande por ele, cara. Me ajudou muito, pai muito mesmo. É um cara sensacional. Eu vou defender ele pro resto da minha vida, porque é um cara que me ajudou, cara, e a gente tem que, que ter contou? gratidão. Foi, foi o Mira que contou a história aqui que ele tava lá, que ele, do, do Corinthians? quem que contou? Não, o Zé Elias. Ele era juvenil do Corinthians, sabe? falar foi lá no Bar da Torre lá comer, os caras, sanduíche de. de, de. De pão com queijo, né? Aí o neto falou assim: não, melhor o sanduíche aí da molecada, aí, o fulano? Hum. Não sei o que era. Deixa que eu pago a conta deles aí. Ah, Ele, Lembra? pra essas coisas, é, ele é ele, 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 ele ajuda muita gente, cara. Muita. Ele ajudou muito ali os moleques subindo, não, a gente não tinha dinheiro pra nada. E o Guarani devendo salário e tal. E ele foi lá ele, como dirigente. Ele foi fundamental na tua carreira, então, porque foi logo muito no início, né? Foi, porque logo em seguida é, eu saí, fui pro Olimpiacos. Né? E ele continuou lá e, e também o, o Martinez também. Ele foi muito importante também naquela época, para todos. Mas também ajudou, por exemplo, o Martinez depois foi para o Cruzeiro, em 2003. Então, ele pô, foi fundamental. E como aquela coisa? Quando você vê um, um, um ídolo, um cara que representou e é sabe reconhecido, você já olha com outros olhos. Né? Por exemplo, quando eu voltei agora para o Santos... Pô, os caras olharam pra mim diferente, porque, pô, o capitão do, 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 do da Tê, Libertadores o capitão, fora que eu joguei em outros clubes também. Mas os caras já olham com outros olhos. Diferente, de repente, de, um, de, um, de uma pessoa que, sabe, não, com todo respeito, não chutou nenhuma bola, não tem reconhecimento. Os caras já. Porque o jogador é foda. O jogador é uma raça desconfiada. Você pode ver onde você vai assim um cara fica com perto. Depois que eu começo a conhecer o cara, pô, puta cara, o cara é gente boa para cá. Mas no começo, no começo o cara fica assim porque, porque é, fomos criados assim, é, porque a maioria saiu de casa cedo e aí muitas das vezes eu, eu, a gente já viu vários casos e as pessoas já se aproveitarem dessa situação. Muitos das, dos jogadores às vezes perderam muito dinheiro de repente muitos condições porque aquele cara que estava do lado dele, você dava o dinheiro pro cara, aí daqui pouco sumia. Pô, sumia. Você não tem mais nada, o cara só te aproveitou, só sugou seu sangue. Então, é, é, aí você, quando tá ali, o cara, opa, já, já tem uma história no futebol. Já tá. Já mostrou, tem uma história dentro do clube também. Então, opa, vou te olhar. Porque quando eu chego ali no, no Santos agora, porra, a moral dos caras lá embaixo, Fábio. Pô, os caras. Foi, meu, a bola queimava no pé. Falei, meu, não é possível, falei, não, falei, eu vou vim cá, rapaz. Eu, eu, eu vim para aqui porque eu acredito em vocês, pô. Senão, não deixei uma final de Libertadores. Né, para disputar para vir aqui para passear não porque eu confio em vocês aí foi onde a gente conseguiu sair eu queria que você falasse com ele dessa nova fase do, do Dracena como dirigente né tava lá no Santos é, ele, o ele, seu é... Mani tá bem por dentro disso então, conhece como poucos aí eu sou eu eu, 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 eu fiquei muito satisfeito quando o, o Rueda te contratou entendeu e todas as vezes que eu faço qualquer comentário a respeito da situação do Santos eu eu, eu deixo bem claro que o Santos está nessa situação hoje porque o, o, o Rueda não te aproveitou. Você não poderia ter saído do Santos de jeito nenhum. Porque você começou a, a trazer ordem para o Santos. A trazer confiança para o Santos. Credibilidade. Credibilidade. Eu ia chegar nessa palavra. Entendeu? E, e... até fiz um comentário, exemplo, aí eu até disse o seguinte: eu não sei por que cargas d'água. O Rueda não. não foi, você acabou pedindo demissão. Entendeu? Eu acho que ele seria o esteio que o Rueda precisava. E que não tem até hoje, para fazer esse Santos ser um, um time mais competitivo. O Edu errou? Claro que errou. Todo mundo erra. Óbvio que erra. Mas ele mais acertou que errou. E muito mais do que isso, ele estava dando credibilidade. Os jogadores olhavam para ele. Pô, é o Edu, caramba. Ele mesmo. Contou aqui agora. Hoje os, os caras olham pro, pro, pro Rueda. O que, que o jogador Nada. fala? Que, o que, que o Rueda conhece de futebol? Nada nada Beco, eu, eu, tô, eu, tô, eu tenho de, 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 de futebol mais tempo do que o Edu. Mas, mas a experiência dele é muito maior que a minha. Imagina eu entrar lá no vestiário hoje de um time de futebol para ser um, um executivo de futebol. Os caras vão olhar para mim e vão tá dar risada, pô. dar risada, vão respeitar meu cabelo branco, nada. Agora, olham para ele. O ano passado o Santos não caiu pra mim por sua causa. Eu já disse isso várias vezes, não tô dizendo porque você tá na minha frente, não. E outra coisa, ele disciplinou o Santos. Disciplinou o Santos. Então, aquele entre side empresários, Não era assim. Outra coisa que ele fez muito importante: só vai subir se tiver contrato assinado. E o Rueda tá dizendo exatamente tudo que você falava. <laughs> agora ele tá falando que parece que é ele que tá fazendo isso. É. Só que foi, foi você. fez isso com o Marcos Leonardo, não foi? Pô, tanto é que quando eu chego, já estava como perdido o Marcos Leonardo. Ah, sabia disso? Já não estava com perdido, já não ia renovar, e, porque já estava quanto tempo. Você, tentando você pegou renovar? e deixou irão. Não, não tá... olha só. É, o, o, o bom de tudo é que, foi que eu, eu dei uma entrevista falando assim, meu, ninguém vai mais usar o Santos. Não é, não é o Edu, não é, ninguém vai. Enquanto eu estiver aqui, pô, a gente não vai, porque já passaram vários jogadores. Não vou discutir se tá certo ou tá errado. O, o, que, o, o que eu vejo, eu entendo como futebol, <laughs> é que. Eu também não posso deixar é, chegar a esse ponto também, Fábio. No último ano de contrato, tentar chamar renovar o contrato do jogador, tá errado também o dirigente que fez isso. Você entendeu? Então o que, que a gente fez? Foi não. Aí só que depois a gente conversou, conversar com o empresário, começou a conversar <laughs> com o pai, porque o pai já não acreditava não, no Santos, porque fizeram várias promessas e não foram cumpridas nenhuma. Entendeu? E nós ali, ligando, conversando, não, mudou, é outra, é, é são, outra, são outras pessoas, outra mentalidade. Eu tô aqui, eu tô dando a minha palavra. Entendeu? Eu, a gente vai fazer aqui. E aí foi, fomos ter com o trabalho de formiguinha. E aí ele chegou num ponto que, pô, o empresário dele foi, "Bom, vamos fazer. Olha aí se ele se ele sai do Santos. Olha hoje quanto ele vale pro Santos, cara. É, olha, ó, aí o Ângelo. Pô, ele tinha, ele tinha Três, tinha mais dois anos de contrato vem cá porque não pode assinar contrato de cinco anos porque ele é menor de 18 Ele só podia fazer de três então o que, que a gente estipulou a cada até chegar o, o 18 ano cada ano que ele vencia renovava mais três então sempre você tinha três anos igual agora acabou um ano mas ele vai fazer 18 agora em dezembro agora ele pode fazer um contrato de, de cinco anos mas ele ainda tem dois anos ainda chama tem que chamar estende, agora tem que estender mais cinco anos entendeu só que antigamente <laughs> não podia os cara não os cara não que não, não, não os cara não, não fazia, fazia não fazia entendeu e aí que foi a gente foi mudando essa mentalidade e aí eles viram que a gente estava fazendo as coisas e a gente ia cumprir o que a gente ia falar que a gente falava o que, que pegou com, com o Rueda ah eu, eu, eu vejo assim sabe Fábio é... não me arrependo de ter ido ao Santos pelo contrário é... Quando eu recebi o, o convite do Santos, pô, fiquei muito feliz realmente de voltar ao Santos, né? Mas, é, eu, é, a, quando você... A pessoa te dá a palavra, que vai fazer, que vai... Pô, você... Isso ia ter carta branca. Você não teve, né? Eu tive. A verdade é que eu fui o, o para-brisa ali para eles, entendeu? Eu acho que o que estraga o Santos é, é, é a gestão do Santos. É a maneira CG. como... É, como conselho o ser gerido. Agora, se teve, teve, teve modificação de estatuto agora, o, o, o presidente passa a ter o, o, o voto final. Apesar de o do, do conselho gestor é, opinar e dizer, olha, ó, o, o Edu vai ser contratado. Aí o presidente vai assim, não, não quero. Ou o Edu não vai ser. Não, eu quero. Entendeu? Aí, ele podia ter isso, o Fábio. Isso ele é... se escondia atrás <laughs> disso. É, é isso. lógico, pô. É lógico. Ele já fazia o, o jogo de dois lados, entendeu? Sim. Até porque ele que nomeava os caras do CG. Ô, né? Fábio, <laughs> é isso que eu falo. Então, quando eu, pô, eu, você recebe uma ligação. Porque ele Ele, ele tava precisando de mim. O Reda tava precisando de mim. O Santos tava precisando de <laughs> mim ali. Porque ele só veio atrás porque tava naquela situação. Tava com a corda no pescoço. Ia cair. Entendeu? Se não, se o Santos tivesse legal, você acha que ele ia me ligar para voltar? Não ia. Então ele falou, quem que pode fazer isso? Eles viram em mim que eu podia e, e foi realmente que aconteceu. Você entendeu? Com toda a humildade. Eu não jogo, eu, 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 não jogava, né? Mas só que o que eu passei de confiança para aqueles jogadores e para as pessoas que estavam em volta, porra, deu uma reviravolta. Em 11 jogos que eu, que, eu, que eu tive ano passado, ganhamos seis, empatamos três e perdemos dois e eles quando eu chego lá já estavam jatando já como como já pô já vão cair pô não caramba então são coisas tipo assim é, foi um aprendizado muito grande na minha vida profissional você pretende continuar na carreira Bom, de executivo hoje hoje até dezembro é a, minha, a minha prioridade é minha família não sei é o dia de amanhã entendeu o que que eu vou fazer é claro que eu quero dar no meio do futebol mas também não vou <laughs> é, sacrificar minha família mais se é uma coisa, vai ser uma coisa boa pra mim, boa pra minha família, beleza. Se não, consegui é minha vida. Mas é possível trabalhar no futebol sem sacrificar a família, Edu? Eu, eu falo a questão de sacrificar a família, de repente, <laughs> de, de, de mudança drástica, sabe? Por exemplo, eu, meus filhos estão tudo na escola, tudo adaptado. Você tu levou todo cara. mundo pra Santos? Levei pra Santos, né? e, e aqui do e lado. Amanhã e amanhã todo mundo ir pra Ucrânia, tipo é, isso, é, entendeu? né? E aqui do lado. Na Ucrânia, eu usei um exemplo. Entendeu? E eles se sentiram um pouco. Sabe? E, e os oito meses que eu passei ali, cara, eu acordava 4, quatro, horas da manhã, e não dormia mais, cara. Ou, oh, que o que eu podia fazer? O que eu posso fazer para ajudar? Sabe? Porque a responsabilidade era ah, só cobrava o Edu. Mas só que como você falou, eu, eu não tinha o poder de decisão. Agora, se eu, o Seu se, técnico não era o se, né? se você falasse assim para mim assim, ó, ali não tinha nem planejamento o quanto que você poderia de trazer jogadores, ali você vende o um almoço para comer a janta. Porque você não tem dinheiro. Isso, irmão, tá complicado, então, mano. Mas é então, você, você não sabe o que você tem que fazer. Aí você chegava lá para conversar com o presidente, ele abriu o computador dele e ficava chorando para, oh, o tanto que eu tenho que pagar tal. mas e aí? O futebol não para, mano. Você é a favor do Santos virar SAF? Eu sou. Fazer essa pergunta. Eu sou. Não vai lá, é. seu irmão, você que tá não não, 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 não. Eu sou a favor, muito a favor. Eu, eu acho que difícil. Porque a mentalidade do pessoal lá. É. Santos é uma cidade muito complicada em relação ao Santos Futebol Clube. Não a cidade de Santos, entendeu? Aquele mundinho ali em torno do Santos. Ixi, os caras vivem de três em três anos, meu. É eleição ali, para pegar um cargo aqui, outro ali... É Imagina você é virar SAF, que aqui não vai acabar. Porque vai a saf, acabar a lá. A SAF você e vai futebol. ser profissional. O futebol, se, se hoje se você não for profissional, eu esquece. Você acha que todo clube, em algum momento, vai acabar entrando nesse modelo? Não sei, todos. Acredito é é vamos... que a maioria. por, exemplo, por assim, É no... difícil hoje um Flamengo é, virar SAF. mesmo O Flamengo, Flamengo é, Sra. Sra. não vai ficar 20 anos nesse jeito que está. Ah, mas eu acho que se. Não te aparecer nenhum maluco lá, o Flamengo fica. O Flamengo, Palmeiras, Palmeiras e Corinthians, esses três para mim, não precisam virar SAF. Eu tenho a mesma opinião do Miller. E o São Paulo? Aqui. O São Paulo... Eu acho que tem que. Tem que virar, eu acho é, que porque... É, o São Paulo já tá é uma naquela opinião tendo, né? e entre, não sei... Entendeu? O São Agora, Paulo pela dívida mais. Pela dívida que tem, entendeu? É, então você acaba pesando ali, porque a hora a conta vem. E aí você não ter o dinheiro para pagar para investir é difícil. Pô, o Rogério fala isso toda hora no, depois do jogo, pô. Puta, mas eu acho que o Rogério não devia falar essas coisas nas coletivas é. depois do jogo, bicho. Tá vendo? Eu, eu acho que, tipo assim, tem coisa interna. Você externar isso, aí acaba que fica aquela desculpinha, né? Você, ah, pô... Então muitas das vezes as pessoas vêm falam assim, ah, pô, então quem tá lá? Então não sai. Falar uma porra dessa na coletiva depois do jogo, não é pra. Tem, às vezes quer desviar o foco entendeu? Você se vê mais como dirigente do que como treinador. É, hoje eu, eu não, não, é eu não, eu não posso falar que dessa água eu não beberei, mas é muito difícil virar treinador. Muito difícil, é muito. Aí, aí você não tem vida realmente. É, então, aí, é, é aí acabou. Aí, aí é cada você vai, você faz um trabalho. As coisas não acontecem da maneira como você imagina, porque você está lidando com o ser humano, às vezes as, as peças não se encaixam às vezes você pensa que você vai, igual, igual, você vai contratar um jogador. Você acha que você vai estar trazendo um cara que vai dar... Você está pensando que vai dar errado? Não. Não, vai que eu acho que vai dar certo. Mas pode ser que não dê certo. Porque o... o, o Ricardo o, Goulart foi um exemplo disso, né? Olha só, o Ricardo foi muito importante, sabe, Fábio? Muitas das vezes as pessoas falam assim, ah, mas ele... Mas só que ele também trouxe uma credibilidade muito grande ao Santos. Porque quando ele vem ao Santos... Porque... Pô, ô Fábio... É, quantas... Chega o Ricardo Goulart, né? Pô, quantas vezes eu liguei para vários empresários para trazer o um jogador. Os caras... É, falava, não, no Santos eu não vou levar. Pô, o Santos não paga. Pô, se, Mas agora preferia, tá pagando, tá? Preferia levar pra um time da Série B do que ele trazer pro Santos. Jura? Ô, oh, muitos. Você tem algum exemplo assim pra ah, dar? É difícil eu falar aqui, porque senão você Vai é um. Tem que dar nome, né? É, aí... Senão. Porque aí foi assim. Então aconteceu isso, Aí você, você trazendo... pediu um jogador pro pô. Santos para levar ele pra um time da Série B e não levar pro Santos. Isso aí é complicado, Aí quando hein, você mãe? traz um Ricardo Goulart, pô tudo bem, não é o Ricardo Goulart que é do Cruzeiro. Sim. Mas, pô, o Ricardo Goulart tem nome. Pô, um cara puta profissional. Um cara que ajudou... Porque, às vezes, a gente só vê ali o jogo. A gente, eu, eu que eu falei pro, pro, na hora que eu contratei o Ricardo. Eu tô trazendo ele pelo pacote, Ricardo Goulart. É claro que eu quero que ele entre em, jogo, em campo e renda tudo. E faça gol, dá passe, como a gente sempre imagina e, e viu ele fazer. Mas o pacote... O cara profissional... O cara era o primeiro a chegar... O, pô... É um cara... É, que tratava os moleques bem... Era exemplo... Entendeu? Então... É, era o pacote... Ah... O jogador só... fala... O Ricardo tá lá... Deve ser coisa boa... Né? E aí vem o Ricardo... Aí eu falo... Pera aí... Tão trazendo o Ricardo... Então vamos trazer... De repente... Mudou realmente... O pensamento dos caras lá... A credibilidade... Entendeu? Então a gente começou a trabalhar... O trabalho de formiguinha... E foi... É claro que você falou. Entre esses acertos e erros, eu acredito que a gente acertou muito mais do que a gente errou. É, e o... sem dinheiro, hein? O Dracena, você vê que ele tá pronto pra. Porque você pega assim, Fábio, Se é, tem. Vamos fazer um planejamento. Quando a gente chegou ano passado, porra, ele falou assim: a gente viu o planejamento eles ele diminuiu 30% do ano passado, de 2021. Já não era grande coisa. Que não era, você imagine. Pra 2022. Eu falei, não, não dá. Aí, ele, pra você contratar um jogador, mas até quanto que a gente pode? Não, sabe aquela coisa, ô Fabio, eu acerto com você, vai, 10. Aí eu tenho que passar pro presidente, passar pro grupo de gestão, e não, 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 tem que ser por 5. Aí eu ligo de novo pro você, ô Fabio, não, 10 não dá. Pô, negocio pra você pra chegar pra, pra caramba pra 10. Não, 5 não dá. Aí quando dá, chega no 5, não, não, 3. Aí não. Aí você fala, meu, você fica naquela. Então, aí você fala assim, ó, você tem que falar assim: ó, nosso planejamento é o seguinte, o Edu. Você tem é, um exemplo, um milhão para contratar jogadores. Não importa você por mês o salário, não importa se vai pegar dois de 500, ou três de 300, ou quatro de 250, você se vira só que no final eu vou te cobrar. Só que a gente não tinha isso, então a gente, você não sabia o que a podia fazer, então a gente vivia dia a dia. Dia a dia. E aí as coisas não aconteciam, e aí o campo no, no resultado. Você ficou magoado quando saiu do Santos? Muito magoado? Não, eu não fiquei magoado. Voltaria não. a trabalhar no Santos. Cara, eu falei, eu tenho uma gratidão muito grande pelo Santos. Eu só não, eu só não trabalho com essas pessoas que estão lá. Ah, tá. Só com quando essas é a eleição nosso, irmão? Ano que vem, final do... Não, não. É, final do ano que vem. Do... Eu, eu, porque... você virar porque quando você quer uma Porque quando a pessoa concordo. te dá a palavra, irmão, eu eu dou, dou a palavra, vou até o final contigo. Entendeu? E, e não adianta eu fazer jogo de. de, de jogo Pé com você. Cadeiras, é, né? Entendeu? Não. Pô, então para que você, você me contratou? Se você não confia em mim? Ele te tirou de São Paulo de um Palmeiras. <laughs> Aquele ele tava aqui São Paulo, dormindo a tarde <laughs> inteira sem né? Tipo <laughs> nós, né? Espalha. <laughs> <laughs> agora eu tô assim, agora. Pô, mas não agora pode. Agora sou motorista a gente, agora. A gente precisa de um cara <laughs> igual ele na CBF, seu Mani. Sem dúvida. Né? Sem dúvida. A gente não tem esse perfil na tem. CBF. Mas não pode ir a CBF depois e esquecer C... de nós, C... virar mas, a estrela. Mas a CBF... E acontece muito dia, isso, hein? Eu, sabe... É, Mas a eu, gente eu, tem que tirar esse ram Alguma coisa tem que acontecer, Mani, porque eu, eu, eu até escrevi no, no meu blog blogdoormani.com e tudo junto em blog é aí. do tem aí o GC, com. coloca o GC é. do blog do Sormani aí. O, o, o Santos ia fazer na tarde dessa quinta-feira um jogo Aí, estou, decisivo. Blog do Surmani. Blog ah, do Sormani ali rapaziada. embaixo, DP Esportes em não. cima. Sim. Bom, bom. Bom. <laughs> é, é, ia fazer um jogo hoje à tarde? Contra o Grêmio, que seria a segunda partida do, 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 do Brasil Sub-17. O primeiro jogo em Porto Alegre ah, foi 2 dois a 2 dois. Foi para o Foi para o Santo André. <laughs> Sabe por quê? Porque a seleção brasileira vai jogar amanhã a feminina contra o Canadá na Vila Belmiro. E hoje, vai estragar que... o campo. Vai estragar o campo, <laughs> vai ter que fazer o reconhecimento, montagem, enve... o envelopamento do campo, então não dava para jogar lá. Tá? Ok. Aí eu perguntei para uma pessoa. Quanto que a CBF tá pagando? Porque as meninas estão treinando no CT desde segunda-feira. Estão treinando lá. Então, se estão treinando Ou desde joga... segunda-feira, lá estão alojadas lá, né? Não, não, parece que estão no hotel. Ah, estão no hotel? É, é, tá. É. Parece que estão no hotel. Treinam e vão jogar na, na Vila Belmiro. Entendeu? E o Santos, por conta disso, vai mandar o Sub-17 dele, uma de final ônibus, de campeonato. Uma fi... numa semifinal de, é. de, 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 de Brasília, o Sub-17, para Santo André pra jogar no campo sintético. CBF tá pagando quanto? Nada. Como assim nada? Aí, Drancena. Como assim nada? É, são coisas do futebol. Você entendeu? Então, eu, por exemplo, eu, eu, numa entidade como a CBF, eu jamais trabalharia. Porque não, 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 eu não tenho perfil para trabalhar num lugar desse. Gente, pelo amor você tá usando a estrutura de um clube. Você tem o mínimo que você tem que fazer é pagar. Dracena não, eu... vai para lá, vai dar um jeito nisso, <laughs> seu irmão. Alguém tem que dar um jeito, pô. É... Não é? Senão é a gente perde as esperanças. É, a CBF é uma entidade parasita, <laughs> né? Ela vive as custas dos times, né? Ela não paga salário pra jogador quando o jogador vai para vai, vai convocado. Mas nos outros países paga? Não sei como funciona. Mas tem que pagar. Se você assina o um contrato com o Edu, eu vou perder o Edu durante o, a temporada é, é, três meses, pô, quem pegou ele que pague, velho. Ah, vai, vai, vai te ajudar. Tem um monte de jogador que, que é vendido para o, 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 o Rodrigo foi vendido pro Real Madrid sem nunca ter jogado na seleção principal, nem o Vinícius Júnior. Entendeu? Porque hoje em dia, os caras vêm monitorar os nossos meninos, né? Ah, mas Sim. só leva. Desde com, 14, 15 anos. É, nessa idade que não, não leva agora, mais eu, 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 com 22, mas, 23, esquece. Mas, se, mas o, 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 o Alfinete, é o seguinte: se a Federação Francesa não paga, inglesa, blá, blá, eu vou pagar. Não interessa se eles não pagam, eu vou pagar porque eu estou usando o seu o seu a sua estrutura. Eu estou usando. Como é que eu não vou pagar? Então é fácil fazer, você, a entidade ser milionária. milionário, têm ser um monte de patrocinadores. E para convoca um, jogador? E para que ele ter um monte de dinheiro na conta? É. A, a conta dele até tá zerada, porque então, ele tá é distribuindo os clubes. Porque... Não, o que você tem que fazer é isso. Acaba o ano fiscal, acabou. o ano. Acabou o ano 2022, tá? Sobrou quanto na... na, na, na isso, isso vale a Federação Paulista também e, e pra carioca pra qualquer... Sobrou quanto? Sobrou tanto. Então nós vamos dividir essa grana. Nós vamos dividir essa grana. Deixa um caixinha lá. Deixa lá um negocinho pra qualquer emergência, mas o que sobrou... Por que que eu tenho que ter esse dinheiro? Porque a CBF tem que ser milionária do jeito que ela é. E os times a míngua. São Paulo devendo 700 milhões. O Santos devendo 450 milhões. O Corinthians com uma dívida que você sabe disso, não é pequena. Estão equacionando, mas é uma dívida grande. Mas a CBF também, não estou querendo defender, mas ela também não tem a responsabilidade pela, pela, pelas dívidas que esses clubes não, não, fizeram. Ok, né? beleza. Isso é, é outra história. Mas é o seguinte, a entidade, federação e confederação, acabou o fiscal, sobrou dinheiro, vamos dividir. Porque assim, essa entidade só existe para os clubes. Lógico. Se o clube morrer, ela acaba. Por isso que o pessoal tá querendo montar a liga. Exatamente. Então, mas eu já ouvi dizer que a liga vai ser. É, vai ter o carimbo da CBF. Não, precisa de acordo com o com, com, é. com, ah, Falei não, Pelé. Então, mas não, não, entendeu? não, mas aí é uma questão de, de, de você negociar, entendeu? Mas Pô, não vai ia ficar com todo o valor, né? Como ela recebe, né? É, é uma questão. É, é, no é, primeiro ano, não. É, aí depois no segundo né? Ah, amigo, mas depois, depois que começou a. a, a... Mas, mas <laughs> às vezes, Fábio, igual, igual a palavra. Né? Do, é, do executivo. O executivo né, não é. É só você contratar e dispensar jogadores. Ele é não sabia que era ele, lembra, você viu? a Declaração Guerrero do Renda? vai é um farrão. Oh, cara, quando a gente chegou ali, quando a gente foi ver o Santos, eu falei assim: meu, eu, é, eu passei assim na, no Santos, assim, tava o, o outdoor ali do Santos, né? Tem um símbolo ali do Santos ali, do CT. Pô, rasgado. Foi a imagem do clube. Você tem que preservar... Quantos carros passam por dia ali? O CT do Meninos da Vila, lá, lá perto da entrada. Cara, ali tem que estar impecável. Sim. Porque ali é o cartão postal ali, é, onde quantas é? pessoas passam por ali. E tem o nome do Pelé. O, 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 Só isso. É, o, ali o, o CT onde tem a, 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 a o sintético, tinha entulho. Entre o primeiro o campo sintético o outro. Foi, pô, quantos, quantas pessoas vão vir aqui assistir, então, assistir os jogos? É, o, tinha uma, mure, uma mureta. Em volta do, do campo do sintético, que machucou vários jogadores ali. Você bate uma cabeça e morre. Pô, tá você imagina pro clube isso aí? Porra, e a gente foi. Porra, um trabalho de formiguinha. E ali aquela coisa, ah, deixa de. Não, não aparece, né? Pô, você tá louco. Então não era só ah, contratar, não. Os funcionários vinham reclamar. Pô, tá difícil e tal. Pô, você tinha que ir lá administrar. O, o, o Santos tinha uma academia parada em São Paulo, dentro de um container de um milhão de reais. Pagando aluguel pro container. Pô, traz essa academia pra cá, a gente tá precisando, pô. No container é fácil transportar, né? Pô, tava precisando, e os e, e, e e aparelhos já estavam antigos uns outros. Pegamos os antigos, colocamos na base e pegamos os novos. Você fez tudo isso. Pô, então são coisas. A maca. Nossa, tinha a maca lá, tinha um monte de maca quebrada. Pô, vamos comprar. Demorou três meses pra chegar uma maca. Cinco macas. Entendeu? É, pô as cadeiras de recover. foi não, não. Eu peguei e e comprei. que a é cadeira. de recover. É, essas aqui, é tipo uma cadeira como essa aqui, mas só que estende o pé assim e os jogadores ficam com aquela bota. Sei. Entendeu? Isso dentro do vestiário. Não, e, é, pra, ou, ou não, não, não CT, departamento, mesmo, médico. departamento médico. Departamento médico. Falei, não, vai lá comprar. E foi, eu paguei no meu bolso, foi, pode comprar. Você pagou no seu bolso? Paguei. Foi, aí quando eu fui saí, aí o senhor não, você quer levar embora? Eu não, não precisa, eu tô, vou doar pro Santos. Jura? Eu não preciso, eu vou, mas se eu fosse pedir pro Santos, ia demorar não sei quanto, e olha lá se chegasse entendeu, então são, são aquela coisa é, que, burocracia, sabe aquela coisinha que meu, é. sabe essas pequenas coisas fazem grande diferença, muita, então, então são essas coisinhas aí, só que as pessoas não veem é, e o então, próprio Rueda não via é, que ele falou só, é um empresário frustrado, eu não sou um empresário frustrado eu fui um atleta de futebol muito bem sucedido graças a Deus entendeu então ele tem que você ter uma sentiu noção. que essa declaração dele teve a ver com você ah eu acho que não até porque eu nunca fui empresário entendeu eu fui um atleta agora ele tem foi uma falta de respeito muito grande com os profissionais porque achar que ele tá ali é um é um um profissional frustrado que tá ali pô, eu falei olha as coisas que a gente faz ali no dia a dia você, pô, você é, viu o Santos. O Santos chegava lá, cada um com boné, cada um com tênis, cada um com a mochila. Sem padrão, né? fui não, não, peraí, meu, isso aqui <laughs> não é bagunça, não. Fui lá carro todo mundo vai receber boné do clube, o, o tênis pode ser que não seja bom, mas vai ter que usar a mochila do clube, e quem não usar, multa. Puta. Fizemos uma cartilha lá. Pô, o, o treino era 3 e 30 o pessoal chegava 10 para 3, 3 horas. Eu falei, não, é uma hora antes. É uma hora, você tem que chegar aqui pra você fazer seu pré-treino, você fazer academia, fazer seu, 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 seu fortalecimento. Entendeu? Então, são coisas que, tipo assim, o ano passado era isso, hein? Quando eu cheguei, eu falei, não, pô, cara... Então, você não entende tá porque você não Agora entende porque... Agora deve estar de novo do é, mesmo jeito. Eu não sei. Aí é... depois o torcedor não, não sabe porque que não, não porque tem o um resultado, né? É, né? Exatamente. Entendeu? Então você, fala, aí você vai fazendo essas coisinhas aí. E, e, e você acha que pra, pra colocar na cabeça dos jogadores, você acha que qualquer um vai fazer isso? você é um cara que nem você. Entendeu? Então não tô me groleando. Mas você tem que ter um respaldo por Lógico, trás. Lógico que tem que ter. É o que você o seu irmão tem mano que falou. você assim, chega ah, a ele lá e fala assim, é, é, Rapaziada, é o seguinte: a partir de agora. Todo mundo usando o boné. você vão olhar pra mim, É que eu não vou. Chutou a bola é, é, ontem. É, é, é. Né? É os não... filmes que gravaram. Eu não vou citar nomes de jogadores. Mas teve uma, uma época lá que chegou o doping surpresa. Nessa agora, você como executivo. É, mais o um ano passado. Tá. Aí chegou o doping surpresa. Mas só que isso aí não, não influencia em nada. Se der. É positivo ou não. Aí teve dois jogadores que tomaram remédio, que não poderia ter tomado. E não falaram nada? Não falaram nada. Não falaram, tipo assim, eu falei, não, eu não posso fazer. Porque eu tomei esse remédio. Foi não, mas aí. Então vamos ver o que a gente pode fazer. Entendeu? Vamos aí, Fala, ah, tem que fazer. Então o que aconteceu? Foi assim, ó, A partir de hoje, tudo que vocês foram tomar fora do clube, o telefone do Médio tá aqui, ó, 24 horas. Vocês ligam pro médico. E quem não fizer isso aí, vai ser multado, uma multa lá em cima. Porque olha só a imagem do clube, a sua imagem do atleta. Você imagine? Pegar num dope? Como fica? Entendeu? Então, olha as coisas que acontecem. Então, são coisinhas que aí você vai aos pouquinhos, que vai enchendo também o, o saco. Toda hora tem que ficar, para esse babá. É. Mas só que em alguns clubes, isso aí já tá muito mais avançado. Já tinha essa cartilha Palmeiras, já? por exemplo. Pô, tá louco. O cara chega, tá aqui, ó. Regulamento do clube. Ah, não sabia? Você não leu? Agora o. O <laughs> que, seu irmão? Ele vem me <laughs> Não, ele é, ele é maldoso. <laughs> o alfinete é maldoso. É. Né? Você tem esse caminho dele. Eu, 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 ele me cutucou aqui por baixo. O que, que ele falou? Ele falou assim: o é, Palmeiras chega lá, você tem uma cartilha. E o livro do Mundial? Como é que é? Do, o, qual? O livro do Mundial do Palmeiras. Não existe. <risos> <risos> no livro do Mundial. <laughs> você me fez fazer é. essa. Pergunta. Claro Eu que me tem foi, ele, pô. Ele me induziu a fazer esse comentário. Não existe pô. Isso daí não existe. É, pô. a gente voltando a essa história aí do, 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 do torcedor do Palmeiras, ele pode ficar chateado. Mas, ah, mas ficar. não tem culpa, que é, não, não a culpa tem, é minha. É, não tem. Fica chateado Exato. com os caras que foram lá e perderam três vezes já. É, ganhou é. já, pô. O que? É 51 de brincadeira, né? Ou é como o Corinthians ganhou. Tudo bem, boa. Que você jogou lá, então. Todos porra, Não, mundial. Os caras qualifica o não, não, um campeonato. Pode, não, não, pode, não. Não, não existe isso. Não, é que... Mas a não, gente porque... respeita. Ó, aí, aí é uma grande discussão, né? Aí você vai falar, pô, como que ganhou o Mundial se não ganhou a Libertadores? Mas um campeonato é uma coisa, outro campeonato é outra coisa. Um campeonato é uma coisa. que eu quero Por isso que eu falo assim, o, Garçom, que eu falo assim, o Corinthians ganhou, é dinheiro, campeão, por favor. e o Palmeiras também é campeão. O Palmeiras então, é campeão da Taça Rio, não é campeão mundial. Mas a FIFA agora colocou. Não colocou nada. Não tem nada. A FIFA eu não tem. O Palmeiras manda em meio todo ano lá, uma hora. Aqui. Não, não, não. Mas você ganhar o Campeonato Mundial sem ganhar a Libertadores é, é, outra, esquisito. É, é, esquisito. É, é, é esquisito. É outra discussão. É outra discussão. O que o Palmeiras ganhou não foi campeão do Campeonato Mundial. O torcedor do Palmeiras que me desculpa A gente zoava lá no, no com o um Benja lá no, no, na Fox. Aquilo gente... da. É, os caras é, são boas cara... um de treta, né? O, o, o Stephen Hawks, né? Aquele físico, é. né? Gênio. Ele, é gênio. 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 Ele é faleceu. Corintiano. Ele faleceu. Corintiano. <laughs> Ele faleceu, ele morreu? Sem entender isso, o buraco negro, ele tá entendendo. Pô, resolver tudo. Mas essa equação. Qual? Qual? Ah, o Corinthians foi campeão do mundo sem ganhar o ah, Mercador. E na Copa Rio, ele resolveu. Não, na Copa Rio também não. Eu também, ah, eu também concordo com você. Pra mim não é campeonato. Pra mim também não é campeonato. Mas ele morreu com, a, com, a, com, a, com a... Até porque o Palmeiras só se mexeu com isso aí. Pô, depois que ganhou depois o senhor. Depois o Corinthians ganhou, pô. Cê, Mas ó, quando, é nascido... quando foi isso? Quando foi isso? Quando foi isso? Tá, agora aí, nos últimos anos não sei então, exatamente o por um ano porque o, o Mundial de 2000 o Palmeiras 2000, não... ninguém considera, Ponto, só o não, Corinthians o palmeirense pode não, não, eu, reconhecer eu, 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 eu já falei aqui tem o aval da FIFA então, obrigado. Tá lá, etc e tal, acabou legalmente o Corinthians é o campeão do mundo em 2002 mas aquilo lá foi um torneio experimental 2000 né, né? dois mil, perdão. dois é. é mil, bom, bom. Mas é bom. Mas deixa pra lá. É Vamos porque o Corinthians tem dia. todo tipo de mundial, entendeu? Então a gente <laughs> vai escolhe, entendeu, doutor Mani? Sabe que o meu avô era corintiano, né? Meu avô materno, seu Antônio. Antônio Rocco Jr. Ele era corintiano. E... Você não viu o Santos ser campeão mundial? Quem não. que era sua família que fez ser, ser, ser Santista? Pelé. O <laughs> seu pai não era? Não, meu pai é são era São Paulino. É. Ah, não. Meu irmão é família... também, os dois? Não, meu, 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 meu irmão, ele é mais novo do que eu. Aí eu fiz ele torcer ah, pro Santos. Tá. Entendeu? E meu filho é Santista, meus netos claro. são Santistas, entendeu? Mas eu, eu, eu torço pro Santos por causa do Pelé, gente. Do Pelé. E o meu pai, ele curtiu São Essa Paulo. Essa é a diferença então... do é. corintiano pro Santista. Porque o... tá a torcida de... do Corinthians cresceu mais na época é, que é, não tinha é, Pelé, na época é, que tinha só jogador ruim. É. Eu, eu, eu já disse isso várias vezes, a torcida do Corinthians, você que jogou contra. Essa é a pergunta que eu queria te fazer: qual é a pior torcida para você jogar contra? Ah, Fabio, eu vejo assim: é, jogar na Itaquera é difícil. Eu já joguei também contra o Palmeiras na Allianz Parque. Jogar na Vila Belmiro é muito difícil. Você tá dando um monte. Qual não, é a torcida cá. que melhor torce, não, é que, que mais pra pressiona Escolher um Que pressiona? É, é, que é putz, hoje é, o jogo é lá. Puta que pariu, vou ter que jogar lá com aqueles caras. Qual é a torcida? O que você considera o mais chato? Não, meu... não tem? É, é diferente porque, <laughs> tipo assim, é, são momentos. Por exemplo, você vai jogar um clássico, pô, a torcida fica chata mesmo, pô. Eu fui, eu fui lá jogar lá contra o Santos. Pô, fui xingado pra caramba. Eu acho que na vida é embaçado Entendeu? também. Ah, eu acho que... aí eu fui Atrizou jogar lá na, no, no, no Park Quando eu tava no Corinthians, porque foi o primeiro jogo que a gente ganhou de 1x0 o gol do Danilo. Do, o clássico, Isso. porra, ali, caralho. Pô, e aí o primeiro clássico, e você perder ainda, os torcedores tá doido Entendeu? Aí você pega lá, jogar contra o Corinthians lá. Pô, jogar no 2016 lá que fizemos 2x0 lá no... no no, no... Contra o Corinthians, Porra, os caras com sangue no olho. Jogar no Morumbi tem esse alívio, tem, tem, né? A é tava né? conversando sobre isso, né, Mani? Não interfere tem. tanto. Não, pode estar 70 mil pessoas, não interfere. É, é bem dif Agora, é diferente é jogar diferente no Allianz Parque no Itaquera. No... É mais difícil também. jogar na Vila Belmiro com 15 mil pessoas do que no Morumbi com não 70 Não tem a dúvida, não tem a dúvida. Muito, muito mais difícil jogar na Vila Belmiro. Do que no, no Morumbi, porque é longe, o cara vai estar tá gritando, mas agora uma coisa é você tá ali pegando a bola na lateral, é. o cara já tava aqui no seu cangote aqui, ó. Porra, Xingão. Nunes do River Plate é mais ou menos assim, né? Ah, ao contrário da boboneira, né? Que é em cima, né? Mas é. o do, do River, eu acho que agora mudou, né, com, com o estádio, né? Eu não sei se eles é, mudaram, mas é, ainda tinha aquela deu uma, pista, deu Parece uma um diminuída, não deu diminuída. É, porque eu diminuída. acho que colocaram o bancada mais perto ah, ali do tá. campo. Que é o que o São Paulo devia fazer, é... eu acho. Bom, entendeu? estamos chegando no final aí. Não podemos encerrar antes de ver os nossos palpites. eu queria saber qual foi o gol mais importante da carreira do Edu Dracena. Semifinal da, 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 da Libertadores 2011, no Pacaembu. Quem era adversário mesmo? Cerro portenha. Cerro portenha. O Léo cruza da esquerda, Edu? Do... Não, o du... Neymar. Neymar que cruza? Nem pedala eu e. Bate na, a bola bate na trave e entra. entra. É o gol mais importante, Não, Dr. não sei se eu falei, porque eu tô falando com não, o Não, não, olha só. Eu falo assim, aí você vai sabonetar. <laughs> Cara, porque seria injusto da minha parte. Eu nunca imaginei fazer um gol numa final de, de campeonato. Pô, fiz o um gol na, na Copa do Brasil lá contra o Vitória. Isso. Pô, numa final de semifinal de Libertadores. Aí você pega, por exemplo, no, no Cruzeiro eu fiz uma também, acho que numa semifinal também de uma Copa do Brasil, se eu não me engano. Então acho que você. Mas qual é o gol que sempre, às vezes, quando eu falo, assim, tá na sua mente, tá na sua retina? Aquele gol. Entendeu? Ah, mas eu, eu, se, se eu for na minha retina, se assim, pensar, foi o, o, o mais recente. Não, mas... mas. Então vou te ajudar. Vamos mudar. O mais bonito. O zagueiro faz gol pô, bonito. só eu fiz gol de cabeça. É. <laughs> tem gol de cabeça? Tem, é claro que tem, pô. Ah, Bom, contra o 5 é. foi bonito. É. Pô, é. Gol, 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 foi... Não, foi um belo gol. Acho, acho que foi... Quantos, mas, gols, foi no final você... de Quantos tem... gols na carreira você tem, você lembra? Uns 50. Uns um 5 todos de cabeça? Ah, não. Não é possível. Não, fiz de pé também. Mas sempre ali dentro Mas que Bate da... e rebate. Mas ali de escanteio, porque eu nunca fui de bater falta, de bater pênalti. Então era... eu ia pro ataque e fazia o gol, entendeu? Eu descanteio falta... Por exemplo, no Santos eu, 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 é, eu sou o segundo artilheiro na né, zagueira, artilheiro da história. É o Alex. Eu é o pro Alex. Alex, tem 20 gols, eu fiz 17. Entendeu? No, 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 no Cruzeiro eu fiz 16 gols. Entendeu? Bastante. Só pô. pra encerrar. Só Bastante, pra encerrar. Mas, qual, qual foi o melhor técnico que você trabalhou? Melhor? Vai sabonetar de novo. Não. Eu peguei vários técnicos bons que pô, me ajudaram. Mas eu acho que o ápice assim, que eu peguei realmente foi o Vanderlei. Foi o Luxemburgo. Em 2003, 2003, eu acho que pra mim, assim, ele foi. Mas, pô, eu tive a oportunidade de trabalhar com grandes treinadores, cara. Sou, um, como eu falei, privilegiado. Peguei, eu peguei o Dorival, aquele time nosso. Eu peguei o Murici. O... O microfone. Muricy. Oh, desculpa. Peguei o Murici. É porque foi ficar um pouco pra trás, né? Vou Pode puxar vocês, o microfone né? pra trás. Ah, então, tá bom. Eu peguei o Muricy, eu peguei o Filipão Palmeiras, eu peguei o Cuca. Peguei o. A todos os melhores. É, eu só não trabalhei com. Quem que era? Eu acho que com o Mano. A ah, Mano, eu trabalhei no Palmeiras, fiquei pouco tempo lá. É, desses treinadores assim, mais jovens, eu, Sim, eu acho que eu, eu peguei vários treinadores. Então. Eu, eu, peguei, eu peguei um pouquinho de cada, sabe? Que você fala, meu, esse treinador. Mas eu acho que o, o treinador que. Que sabia mudar o time dentro da partida, assim, tudo. e nos... Pô, Vandei, naquela época de 2003, cara, a gente ia mais concentrado no treino do que no jogo. Porque ele descolachava no treino, mano. Te dava cada dura no treino. Só que no jogo você fazia aquilo ali porque você já tava treinado. Entendeu? É, claro. E ele falava assim <laughs> no treino, ó. Faz isso. Você ia lá e não fazia. Faz isso que vai acontecer isso aqui aí porra acontecia foi, aí parava Eu não falei aí começava então acho que isso e foram épocas diferentes aquela, até então é, por isso que às vezes a, a gente vê que tipo assim vai passando o tempo você vai tendo dificuldade os treinadores mais antigos e porque você tem que ir se modernizando porque antigamente é, o treinador te dava dura pois você ficava quieto Pô, E escutava hoje você fala com os moleques meu irmão entra aqui sai aqui Sai do outro lado. O empresário já vai lá. Já e vai gosta. lá, ó, tá queimando o meu jogador. Pô, o cara tá aí, o cara não gosta disso. Eu Vou levar, então vou tirar, vou colocar em outro time, entendeu? Então hoje é difícil você lidar. Então por isso que é para você, é que eu falei, negócio do, do treinador é mostrar aqui, ó, vamos aqui, ó, quero que faça isso no treino e vamos praticar lá do campo, porque o só falar hoje é. esquece. O Parreira você não trabalhou? Peguei na, na seleção. seleção. Na seleção? Faz pouco, pouco tempo. O Miller gosta muito do Parreira, né? Não, o Miller não pode nem ver o Parreira. <laughs> o Miller foi o pior técnico que eu trabalhei na vida, ele falou. <laughs> Lembra? Ele falou aqui. Então, eu sei ele por isso falou que ele falou tô... aqui. Não é que ele falou assim, entre que botando aqui. Não, ele falou aqui no durante é, o programa. Aí o cara foi campeão do mundo, então. Aí de repente para uns é ruim e outros, para outros vai ser é. bom. Como de repente para uns eu sou, não sou nada, não, não joguei nada e para outros sim, entendeu? Não, mas no, teus números e as imagens não... Não, como não discutir, tem como discutir, né, você A gente não mãe? pode brigar com a imagem, não é por isso. <risos> né? <risos> vamos na tela da DP Esportes aí, antes da gente encerrar. Lembra de seguir Vai aí. Já? Opa! Que é, o, o, o senhor é. Mano tá desesperado com o jogo do Santos aqui. Não, aqui. O, Santos, o que, que tem? Já desencaneiro do Santos. Já desencanou? Não, não tá rebaixado pra quanto mim. Quanto tá tá o jogo? Não faço a menor ideia. Recebeu vamos... é é várias vale notificações. É por isso aí, que ele tá. Não, não sei, não tô nem com o celular. Ele já aqui. olhou, vamos ver quanto tá o não jogo sei. do Santos aqui, ó. Quanto você acha que tá? Ah, deve tá perdendo, né? Pô, mas que Santista é esse? Não, eu sou a melhor. <laughs> é o melhor. Dracena? Me Pode ajuda, ajudar. não? Eu, eu olho aqui, já tá aqui, ó. 2 é, a 0. 2 a 0. 2 a 0, Botafogo. Ixi. Aí, Dracena. Os caras te tiraram de Nada lá, o por... que não, deu? Não, não, mas... Não, cara, e se você <laughs> vê. É... eu assisti alguns jogos, o Santos vinha jogando bem. E vem, assim... E eu acho que depois, quando tira aquela carga, sabe, que, que o jogador tá, ah, pô agora não vamos brigar mais pra, pra não cair. Dá aquela relaxada. É, e o Botafogo tá precisando é, ganhar pra chegar, chegar é... entendeu? Acho que cada um no seu, no seu ritmo. O que a ali. gente tem aí, ó, de DP Sports essa ah, semana? mas aí a, a Flamengo e Havaí é... Se bem que o Flamengo perdeu pro Juventude. Pro, pro Juventus e o Havaí já né? caiu já, né? Olha, e o Havaí pagando 9,41 é. a vitória. Realmente Caramba. é um negócio. Oh, vai, vai. Oh. Mas é assim que é bom. De repente é a zebra, né? Mas você é. Quando você é... Você acha que botar uma... 100 reais, você ganha 900. Exatamente. Você acha que vale a pena arriscar Vai colocar aí 100 ah, reais aí, Flamengo do... e Havaí? Ah, tem que deixar a grana aqui, meu. É. Não é só de boca, é, não. É, é. Cadê, cadê, Dá, cadê dp, a caixinha? Tem que fazer o Pix, né? Depende esporte, seu Pix na hora. Acaba o jogo, faz o Pix. É. Opa, é, é na hora, É, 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 pô. é ó, pô. por Pix. Ah, não, é na hora, pô. É Vai pagar pra você? É na hora. Mas você tem coragem de botar no Havaí? Eu colocaria um empate empate porque mas o Flamengo vai entrar com que time também né isso para fazer aposta para fazer palpite é, assim e outra você tem que analisar e ganhei, né Havaí ganhou o jogo dele ganhou, passado contra o Ceará, o Ceará. É. e outra a última impressão que fica se gente jogar bem contra o Flamengo e tem uns que não vão ficar no Vavaí para arrumar emprego pro outro ano mano. entendeu você viu o Vladimir o pênalti que ele pegou entendeu pênalti depois né é, e depois o pênalti depois é, a outra é. cena vai no empate é, a gente é. tem aí porque Premier League e que mais que tem aí mais aí para baixo deixa eu ver aí aí você não dá para o City pô, postar no outro ali né mano é mas ali no, no campeonato aí, inglês tá aí. muito desigual também é. Não, essa aí é a série B né deles essa lá, é a né? série B eu queria também também, também. Itália. Olha lá. Não foi Bolonha, aqui, Bolonha? Eu sou, Bolonha sou... e Sassuolo. Você jogou lá? Eu... Não, não, não jogou. Na Itália você não Gostaria jogou, de né? de ter jogado na Itália. Ah, não. No Bolonha foi onde você é, passou, um, é. passou um passaporte. tempo lá, né? Tinha o passaporte. Lá. Ah, que você jogou na Grécia, né? E na Grécia Turquia. É na Turquia. Tem campeonato? Tá, dá pra chegar no... Eu não sei como tá o campeonato turco. O turco tá o... A tá Bundesliga. Tá Jesus lá... Pô, mas aqui hum. tem bastante brasileiro. a Bundesliga vamos ver. Vamos ver se tem é algum jogo bom. Vamos ver, papapá. pá, pá. Ó, Schalke. Schalke vai no Ligue. Apesar que o Schalke não... Porra, tá não, pagando nove Tá, pagando 9, tá igual o Havaí e Flamengo. É, exatamente. Pô. <laughs> tá igual o Havaí é, e Flamengo. Não tá legal, não. Tá ligado, não. <laughs> eu vou no Schalke. Eu vou fazer a minha, a minha no Schalke. Vamos ver o francês. Francês. Vamos ver quem tá... Pô, mas é o que? Tá na... Vai acabar agora também, né? Tem que acabar Sim, tá agora. agora. Tem que acabar agora. Então é isso aí, pessoal. Ó, sigam aí a DP Esportes, porque eu quero agora o palpite do Dracena para encerrar da Copa do Mundo, né? Se Brasil e Argentina forem primeiros dos seus respectivos. Você viu, você viu lá o. o, o, o... Aquela empresa que faz os, o, o, o videogame, como é que é? Mas é? eu não entendo muito bem. Playstation? Não, não. É, não, é não é, e ah, é, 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 nos últimos, Nas últimas três Copas do Mundo, ela falou hum. que o campeão ia ser tal seleção e deu certo. Ah, é? E esse ano, pra essa Copa do Mundo, ela falou que a final vai ser Brasil e Argentina, e a Argentina vai ser campeão. Eita! É vai errar. É dura, hein? Ah, perder pra, Perde pra Argentina na final. Não, não, é não. Então, mas se a Argentina for é, primeira do grupo dela e o Brasil for primeiro do é. grupo dele, eles se encontram na então, SEMI. Mas a, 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 pra... a projeção <coughs> deles lá, é do, alguma coisa vai ah, acontecer. Então, então, alguém tem que ser segundo. Alguém tem que ser o O Brasil, Argentina. como segundo do grupo, não dá, né? A Argentina costuma dar umas dessa é. né? Mas se tem alguma chance disso, 90 foi isso. Eu então, não confio na zaga da Argentina. Vai jogar o Otamendi? Eu acho que deve ter sido convocado, não via ali Não, não, ele foi convocado, vai ser ele. Entendeu? Eu acho que vai. Cês, porque tá muito, tá muito esse negócio... Campeão de... do Mundo, é isso? Brasil. Se não for o Brasil, eu acredito que você já pode ser a Bélgica. Bélgica? Minha final é Brasil e... É, eu, e a eu, França, os assim, machucou eu simulei o... Brasil e Bélgica na final. A França e os caras machucaram alguns jogadores. Sim, o Kanté, o Pogba, Deu. o ambiente lá não né? é grande é, coisa. O, o, o Mbappé é. tá muito é, estrelinha, né? A perninha. Eu né? acho que a França não chega, não. Eu acho que de repente a o, Bélgica o... pode. O Sormani é hater da Bélgica. Não, não, eu gosto da Bélgica. Eu só acho que o De Bruyne é super estimado. Eu acho ele bom jogador. É. Mas ele não tá na prateleira dos grandes ele jogadores. Ele é aquele jogador regular. É, exato. Bate exato. bem para caramba na bola. Porque é, cara... é, a, é a última Copa dessa geração aí, né? É. Você acha que esses caras. Se não for o Brasil, eu acredito que na Bélgica. Bélgica e Brasil, os dois favoritos. A Bélgica na frente da Argentina? É. A gente é ele com, tá calculando também. o Brasil e a Argentina é. na semifinal. Não, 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 mas como candidatos o claro. título? Eu acho que a, não, a gente, não, por mais que a gente é rivalidade argentina, mas não tem como. A seleção argentina é boa pra caramba também, individualmente. Boa, cara, um Messi mesmo. Entendeu? Individualmente. Ele, e outras vezes entenderam como jogar ao lado do Messi. Acho que depois desse título aí que eles tiveram aqui no Brasil. E lá... o Salame que falou aqui jogar com o Messi. Quem era aquele cara mesmo? Era difícil jogar com o Messi? Nossa, eu lembro Nossa disso. É, os caras queriam Deus matar né? ele lá. <laughs> pô, é difícil jogar com o Messi? Os caras queriam não matar jogar ele. Com o Ibe, lá, lá. o então, é, Me fugiu o nome dele agora. <laughs> eu também o nome dele. Campeão. É di... Não, não foi o de bala, não. Não, não foi, foi o de bala? Eu ia falar Dybala. O Dybala, Dybala, foi de bala. Foi de bala. Foi o foi de bala? Louco foi. de bala, né? É, é, foi de bala. Louco <laughs> de bala. E Portugal, Sr. Não acredito muito, não, por causa do Cristiano Ronaldo. Eu não sei se eles entenderam ou estão entendendo. O Fernando Santos, que é o treinador de Portugal, né? É um treinador que não, não gosta de tanto prestígio assim, né? Eu não sei se eles vão, vão entender que esse, não dá para você canalizar no Cristiano Ronaldo. Ele não tá legal. Não tá legal. Agora, não sei se ele vai se preparar de um é. jeito para essa Copa do Mundo, Para chegar lá e arrebentar calar a boca de todo mundo. Você acha que é possível um time assim com um grande jogador, não, um mas time não de tem Portugal? Sorte. Então, não isso é. que eu ia falar, não, não é que tem. eu. Tem, mas Leão, tem um. Tem, é, não. Tem os caras. O Diogo Jota acho que não vai, né? Tá machucado, né? Mas enfim. Eu acho, não sei, Portugal não, não, não me inspira muita confiança, não. Não, né? Eu acho que pode chegar aí em umas quartas. E se a Alemanha a gente tá deixando lá pra trás? Não, a Alemanha, pra mim, <laughs> a gente tá é, menosprezando. É cuidado, mas, é. não, mas aí, aí, olha só, se você pega aí, ó, Brasil, Argentina, é, Bélgica e colocar a Alemanha. Eu acho que, olha, uma semifinal. Pô, olha a semifinal. Você entendeu? Então. A Holanda, não estamos falando nada também. É um time jovem. A Holanda, né? pra mim, chega acho que até a segunda Mas eu acho quatro, que na, no próximo ano, acho que a Holanda vai. Vai dar trabalho. E é ruim ver a Copa sem a Itália, né? Pô, demais. Segundo ano seguido. Segunda competição seguida. Né? É ruim, né, ver sem a Itália. A Itália é aquele time é que. É tradicional, né? É, a Copa aos do trancos mundo, e sempre, barrancos ela vai. Ela vai chegando. Mas a Itália nunca primou por um futebol bonito, né? Sempre defensivo. Ah, né? mas retranca, até. É igual 2006, né? foi campeã, não, é, foi campeã, foi? né, pela França, né, Pelo... Teve a cabeçada é, lá. É, entendeu então? Fica sempre naquela, igual, igual sempre os caras falou, né? O, o Guardiola complicou a, a, os, os italianos, porque a italiana sempre era exportava zagueiro, né, defensivo e tal. Porque os caras só não, não jogava, só desarmava, né? É aí agora tem que saber jogar, tem que saber, porque hoje que você começa a armar um, um time lá de trás, pô. É, entendeu? não tem mais aí como. Machucou é... muito o futebol italiano, né? entendeu? Vamos nessa, sua Vamos. O que você vai fazer agora? Eu <laughs> vai é, pegar não. um radinho e ficar assistindo o jogo do Santos. Até. Não, vai, Mas que hora você dorme? Não, eu durmo em meio, duas horas. Então, você vai assistir um filme, série. Ah, sim, tô vendo uma série E série, você tava? Dicas de série com não, o seu irmão? Eu tô vendo, uma, eu já vi um, quase toda. Bom, se for, for pra, for, se for pra dar uma, uma, uma dica, eu, eu gosto de blinders, né? Vou assistir. É espetacular. Tudo. O Breaking Bad, pô, é também. espetacular. Ray Donovan, esse espetacular. Pô, Ray Donovan, você não pode perder, cara. É esse nem onde é que tá hoje em dia. É, são séries que eu que, eu, que, eu, que eu, Billions é uma série mas essa última temporada do Billions estava horrível o, o Homeland é muito boa o Homeland é, é, velho, é muito boa é, é, velho. É, é mas mais é mais vale o, o aquele também é outro o Mad que também é velha é também é ótimo. eu estou assistindo agora uma que chama é, Penworth que é o é o Alfred Penworth que é o mordomo do do, do, do do Batman né? Ah. Do, do pai dele, é a história dele moleque. É, mas o mordomo do, do Batman é o Alfred então, é o que, que eu falei Penman, é bem. o sobrenome dele, Penworth ah, tá. Alfred Penworth, Alf ah, tem uma série do mordomo? sim, do? os caras fazem qualquer coisa hoje em dia, <laughs> né, é, caralho, é, o cara é famoso é. também é, teve uma série que, é. que eu assisti também que era do Comissário Gordon tá. lembra do Comissário Boa, Gordon, é, do, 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 Batman? do Batman era em cima dele tá, entendeu aí. E a história dele lá, na época que ele era moleque e tal, adolescente. Ele conhece o pai do Batman, que é o Thomas Wayne, né? E ele nem é casado ainda, né? Com é a Marta Kane, que é a mulher dele, né? E a mãe do Bruce Wayne. É interessante, é legal, é legal, é bem legal. E fala um pouco do. É um pouco atual essa série. Eu não vou falar muito, porque te... envolve muito política, eu não quero. Muito é, falar não. Só. Política aqui a gente não gosta. A gente não gosta. E tem a, não a não do. Fala. Saiu a do Escobar lá, é, eu, do zagueiro. É... Ah, que, que morreu? É, saiu essa, eu não sei não se é uma... Saiu essa daí do, do Escobar, eu não sei onde que tá, eu quero assistir. Porque foi um Esse negócio... também, Manifest, Manifest lá. Meu ah, pai boa. tá vendo essa aí, tá Tem viciado nisso aí. É, é boa mesmo? boa, legal. É mesmo, é? é. Eu não um vi ainda. Eu vou é começar ficar, hoje, a, a então. a dica é. do Edu. É, eu vou seguir a dica é do Edu Dracena. Ah, seu pai tá cheio, eu perguntar pra ele também. É, cara. não, ele Pô, já, é já me vendeu bem já. Jonifes, e qual é ah, a. É, é, é o negócio do avião Netflix. É, O avião, ele, tipo assim. Ah, ele, tá, tá. E, aí é, tem é, o pessoal e aí, aí volta 50 anos. Some do mapa, Aí cada um tem os um episódio e tal. Eu vou ver. Não, não vai dar spoiler. Não, não. <laughs> não. Já foi, já. Mas ah, vamos não. falar mais rapidinho. E os OVNIs de Porto Alegre? É esquisito aquilo, né? Mas eu acho que a, a impressão que eu tenho é que isso vai ser explicado ó, daqui a pouco pela, pela ciência, vai explicar isso aí. Ah, mas como? Vai <laughs> inventar uma... Não sei, não sei, não sei. Não sei Você não acredita sei. nos e... extraterrestres? Não, uma... não, não acredito. Não? Não. Você é cético? Não pode ser, entendeu? Não sei, não acredito. Não, sei você, Dracian. Ah, eu, não, eu acredito que possa ter vida em outro, em outro outro planeta Terra, entendeu? Eu acredito, porque só nós e esses. Na terra aqui, né? Só, é, nós. De... só os Porque bonitão você... aqui. É, de... você ter... Na outra Sim, galáxia, outra... é Corinthians e Saturno. É lógico, pô. É, <laughs> é lógico. É Corinthians <laughs> em qualquer lugar. E Deus <laughs> é toda a toda quinta-feira. <laughs> Veja no nosso canal de cortes também, Tracena. Obrigado. Valeu, filho. Você é um obrigado, cara obrigado, demais. Irmão. Edu, Estamos... Valeu, velho. Estamos obrigado, precisando Deus. de profissionais como você no futebol. Isso, Espero obrigado. que em breve você já retorne a algum grande clube Não. aí, ou quem sabe até na CBF, pro seu irmão começar a torcer pra, pro Brasil. Eu, se eu fosse o presidente do Santos, eu, eu, o Edu ia voltar comigo. É, eu duvido que ele volte no final do ano que vem ou esteja em um grande clube aí obrigado, em breve. Obrigado, porque você carinho. é um cara diferenciado, Não tá muito esclarecido. Renato, Renato okay. né, tá, assistindo, tá... tá assistindo, tá assistindo. Estamos tá... precisando de profissionais igual o Dracena, né, senhor mãe? Se Deus quiser. Se Deus ah, quiser, vambora. ele vai chegar e vai. O futebol tá precisando disso. Né? É, Obrigado, isso. eu agradeço mais uma vez, né, o Fábio, um carinho muito grande, há muito tempo a gente se falava, Alfinete a gente se encontrou várias vezes aí nos estádios, nos treinamentos, rasgaram a sua cueca, certo. eu não tava não, tava acho. Assim. Né? mas eu agradeço, acho que o mais importante que eu falo assim, né, Fábio, é, é você passar e deixar o seu legado, né, onde você passou, e, e eu falo sempre assim, o seu nome não tem preço, eu Exato. demorei muito para construir meu nome para chegar onde que eu cheguei. Então não vai ser qualquer pessoa que vai de repente estragar o que eu fiz até hoje. Então eu, eu tenho minha, minha filosofia, eu tenho o meu jeito de ser, e eu acredito no, naquilo ali com respeito né? com as pessoas, é, é, sabendo do que eu posso agregar, entendeu? E, cara, eu falei, hoje eu vivo para minha família, né? hoje eu sou motorista, né? Levo eles pra escola, é. busco e é. tudo. <laughs> Até porque tô com dois filhos de 11, um de 11 e outro de 8 Só e passa dois, dois moleques moleque. bola, né? E passa muito rápido, cara. E a gente não sabe o dia de amanhã. Essa é. pandemia nos veio pra, pra me mostrar, acredito para muitos, que a nossa vida é essa aqui, cara. É um... Entendeu? Então não adianta você ficar correndo igual um louco, sacrificando. É claro que é importante trabalhar assim é gostoso é o futebol, é mas também não é também aquela coisa assim que vai, é, se eu não fizer eu vou morrer. Então, na hora certa, no lugar certo, eu tô aqui, é, como o Fábio falou, 20 anos vivendo, né, profissionalmente, eu ali o eu vivendo vestiário. É lógico que fora do do, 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 do do campo ali é totalmente diferente, mas foi uma, como falei, uma experiência muito bacana e eu tô aí para Pra, pra que puder ajudar, pra contribuir. E precisar também não. de um comentarista aqui também. Ah, é, né? demorou. Fechou. Mas você tá com o um convite aí que eu tô sabendo. Tá mesmo? Não sei. Como? Mas não, dá o furo, seu mãe. Não, eu não vou dar furo, coisa de mãe. Você apagou? Tá furado, é? Valeu. Tá furado <laughs> <tão> <laughs> é, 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 é esse aí, <laughs> Pô, você vai pagar o show, Já saiu? Já.